E aí, Alê? A gente vai estar indo lá para casa do seu Zé do Café de novo. Segunda entrevista. Segunda entrevista. Diz que ele tem uma história boa de contar para nós, né? Muito boa, muito boa. E o que você está levando aí para ele de presente? Eu estou levando canjica, mungunzá. Mungunzá. E o queijo que o Chico Abelha trouxe. Queijo curado. Queijo curado, é. Legal, vamos lá. Tá bom? Vamos lá. Seu Zé. O povo adorou ele, Alexandre. Nossa, foi. Ligado para você falando. Aham. Uhum. Tem um monte, até uma queria casar com ele. Perguntou se ele não queria. Olha lá. A gente podia pedir para ele mostrar um pouco a horta hoje, né? Olha lá, molhando. É. Olha que da hora. Porque a gente não pediu da outra vez. Aí ele tá ferrando. Seu Zé! Olha, ele molhou tudo essa hora. Não escalda? Então, eu acho que não tem problema molhar essa hora, não. Olha, ele tem um negocinho. Ele tem um... É. Como é que chama esse negócio? Aspersor, né? É. Ô, seu Zé! Olha aqui, nós! Ele tá com o barulho lá da serra. Ele não tá... Olha aqui, ó. É desse lado, seu Zé. Oi. Chegando a visita. É desse lado. Eu chamei, ô, seu Deixa Zé. Deixa eu vestir minha camisa. Tá bom, tá bem. Deixa eu vestir a camisa, é bom. Tem que ficar apresentável, né? É que nem todo mundo gosta de ficar sem camisa. Ó, seu Zé, tá todo nos trinques. Oi? Tá todo nos trinques. Tá todo nos trinques. Não, peguei a camisa que eu achei na frente. Ó, aqui eu trouxe o mungunzá, que eu falei pro senhor ontem. O mungunzá, olha como que é. Isso aí é canjica pra nós. Não, mas na Bahia chama de mungunzá. Mungunzá, aqui chama de... Chama de canjica. Canjica. Aqui. E aqui o Chico Abelha trouxe queijo curado pro senhor. Qual é que trouxe? O Chico. É mesmo? É, aí a fazenda dele não é brincadeira. Como é que o senhor sabe? Esse queijo é muito bom, viu? Muito bom. Muito legal. Você vai gostar dele. É. Agora... Cadê o menino? O menino ficou lá trabalhando. O que ele tá fazendo? Tá trabalhando. Limpando a chácara. É. É, ele limpa, ele barra, ele passa o rastelo porque tá muito sujo. Tem que trabalhar. E eu falei que não ia sair hoje. Uhum. Fui obrigado a sair duas vezes de manhã. Uhum. Ia fazer um serviço lá no piso, pessoal, quer saber uma coisa? Outro dia eu faço. Eu tô doido pra plantar milho. Ah, tá. E essa semana, uhum, eu planto 100 covas por semana. Sem só 100 covas de milho. Sei. É que nem eu tava fazendo a conta ali ontem, né? É. Então eu falei, eu vou embora pra lá. Agora o que eu ia fazer agora de tarde, eu vou fazer amanhã cedo. Pego tá. Onda 5 horas, vou no banhado, faço duas cargas, venho no freita e venho aqui e vou pegar uma cargazinha aqui pequena, que eles estão achando as partes grandes demais. Ah, tá. E não está tendo grande mais mesmo, não. Porque a grande acabou tudo. Com a chuva? Com a chuva. Ah, rasgou tá. Tudo. A Chico, chuva... Oi. Entra pra cá. Já fala... Boa tarde, tudo bom? Tudo bom. Como passou do dia nosso? Oi? Como passou do nosso encontro de uma vez? Passei bem. Passou bem? Ah! Eu fui lá na menina hoje. Tem, que aquela... Ai, ela caiu na risada. É que é? Ela falou assim... Tem uma mulher que é conhecida, só quer casar com você. Eu falei, mas onde é que eu vou adivinhar? Aí perguntei para ela como é que é. Ela falou que é daqui mesmo, de São José. Ah, ela... Mas, aí ela pegou a chorar, né? Ah. Eu fui lá, peguei um docinho para mim, desse tamanhozinho. Mas por que ela chorou? Porque ela não quer que você case. Não, não é por causa disso aí. Ah. Porque ela combina muito comigo. Ah, tá. Aí a outra irmã dela que é casada, uh-huh, tá viajando, tá sei, pra Minas. Sei. Está em sítio de Minas, uh-huh, né? Aí eu falei, você tá chorando por quê? É porque eu tô com vontade de chorar. E daí? E daí? Mas não, é porque ela não quer que você case. Ela tá com medo, né? Ela é molequinha mesmo. Então, mas é... Mas olha, é uma mulher com cabeça, viu? É bom, quando legal. A pessoa, assim, mesmo que o senhor seja de idade, ela foi criada junto e vem no senhor, assim, né? É por isso. Ela perdeu o pai muito cedo também. Ah, tá. Então, é por isso. Já mais um motivo dela ficar, assim, emocionada, de ela ficar chorando. Aí vocês fez hoje lá na cidade... Ah. Comprar um peito de frango tamanho disso aqui. Sério? Comprei duas coxas.
Ele quer fazer esse peito de frango. Você vai fazer hoje? Vou. Quanto tempo demora, seu Zé? Olha, então como eu trabalho com muito fogo na guerra. Não, mas o fogo já está aceso. Não, eu vou ter que espalhar ali agora, que vai estar chegando 4 horas. E aí eu vou mexer. A gordura, o óleo já pus lá. Tá presa na panela. Agora eu vou picar. Tô caçando uma faca minha de hoje e não acho a faca. Ah, meu pai do céu. E a faca eu preciso dar de noite, vou ler com a couve. Chico, muito obrigado. Queijo, muito obrigado. Cara. Nossa, eu que agradeço. De nada, senhor, o senhor merece. E o senhor tá animado com eu tô. Com o que saiu? Eu tô muito animado, por isso que eu voltei. Eu falei pro senhor que eu ia voltar, né? E o povo tá pedindo também, que quer mais. Quer escutar mais o senhor contar as histórias? Ó, eu vou passar uns 4 meses sem passar uma história daqui do Taquari pra vocês. Porque essa estrada aqui eu passei nela com 13 anos. Passei 8 anos em seguida. E de uns dias pra cá que eu vim descobrir que é aqui que eu passava. Ah, tá. Passava aqui e passava no Motorama, saía na. Que era ao Rio, a Bahia, né? Era tudo de cascalho. De cascalho. O senhor lembra de cascalho, né? Sei. Então. Mas aí vai demorar, porque eu tenho que pegar as divisas aqui direitinho pra mim não fazer as coisas pela metade, que eu não gosto de fazer pela metade. Ah, tá. Ok. Ó, Roberto Carlos. O Luponda estava a café, era aqui, não era? Aqui? É, o senhor lembra? Não lembro, aqui eu só lembro da casa de queijo. Só lembra da casa de queijo? Só lembro da casa, antes disso aqui, não. Aqui, ó. Olha, Roberto Carlos, Ted Boi Marinho. Ah, sei. Tá. É, o homem do sapato branco. Você ouvia na televisão? Não, eu vi pessoalmente aqui quando eu tinha 13 anos. Ah, você ouvia as pessoas, eles? É, os artistas. Nós passávamos com gado aqui. Jacinto Figueira Júnior, né? Isso, aí eles estão indo embora agora. É. E então eu queria catar tudo que tem aqui. Tem gente aqui que já nasceu aqui. Agora, eu vinha perdido nesse negócio aqui porque eu era moleque, né? Não tinha noção de nada. O Chico Guerra que falava assim, ó, esse homem aí, ó, é o Roberto Carlos. E aqui era a região que nós acampava. Acampamos essa fazenda aqui, ó. Agora estou lembrando aí, é 150 arqueiros de terra. E sabe quanto tem de pasto? 20 arqueiros, o resto morreu, está tudo no mato. Nossa! Andar aqui com 13 anos naquela época. É. Porque a gente morava num sertão que não tinha luz, não tinha nada. Só vinha tocando gado. Tocando gado. É, só mula de cozinha. Mula de cozinha tinha 8 mulas de cozinha. 8? 8 mulas de cozinha, porque ano. O que é mula de cozinha? Mula de cozinha é que carregava. Carregava o arroz, feijão, toicinho. Ah, tá. Carne de boi. Galinha nós comprava nas estradas, né? Querosena. Nós comprava 4 latas de querosena em Caratinga, saía com 4 latas de Caratinga a Governador Valadares. Nossa! Chegava em Caratinga, nós tínhamos gastado 2. Aí vinha Dom Carvate, Inhapim, Rialeza, Carangola, acabava as outras 2 latas. Aí comprava de novo as latas de 20 litros. Mas tinha uma marchinha assim, Zé Chico. Mas pra que essas latas de... Pra combustível, pra fazer luz, né? Fazer luz. Ah, tá. Ah. Então, essa história é boa, viu? É. É, o homem chamava... Você tá filmando? Já, tô filmando. Chamava J. Teles. Naquela época ele tinha 2 aviãozinhos, o teco-teco, eram todos 2 verdes. E aí, quando nós estávamos juntando o gado lá, ele falou assim, o piloto dele, não sei, só pode ser parente do Sérgio Reis. Um homão alto, tipo italiano, nunca vi parecer com o Sérgio Reis assim. E aí eu falava assim, olha lá, o aviãozinho do Mangueira está descendo. Aí o Chico Guerra falou assim, esse moleque é tentado mesmo, né? Esse moleque é doido, né? Porque como é que ele sabe
que o aviãozinho tá chegando. E vinha rodando assim, rodando, até baixar. Olha! E eu era o ponteiro, eu ficava para trás, né? Uhum. O ponteiro ficava para trás para ir catando aquele gado que escondeu, o gado uhum. que não desceu pro terreiro para acompanhar o outro gado todo, e vem aquele rolo assim. Uhum. E eu acho que é muito importante para vocês. Sim, com certeza. É. Mas o que nós vamos falar hoje? Porque, ó, só quer fazer o frango hoje mesmo? Quero. Será que dá tempo? Ah, nós vamos conversando, eu vou mexendo ele. Porque assim, eu queria que o senhor mostrasse a sua horta aqui também. Mas aí não tem horta, tem mato só. Toma, eu vi que tem couve, tem alface lá. Então, o senhor dá o mato pra nós comer? Hã? O senhor dá o mato pra nós comer? Só pra tem fazer mato? Aqui ou só levar? Tô brincando. Não, mas tem planta ali ainda. Tem, mas aqui, sabe o caso de quê? Eu tô parando de plantar alface assim, aqui. Porque lá... A viagem, né? A viagem, e não, e outra. Aqui eu vou plantar coisa de carregar de carro. Tá. Milho. É, caixa de quiabo, abóbora. E lá mais perto da cidade o senhor planta as verduras, né? Eu planto a verdura. Que é mais levinho para carregar. É. O senhor tava limpando aqui? Eu tava limpando. Mas tá mais limpo hoje, tá mais arrumado, né? Ah. Ele tá eu tirei umas coisas, umas roupas bonitas para estender cão, não estendi ainda. Não. Não precisa. Oi? Não precisa. Ah, então, hoje eu vou deixar o senhor conduz a entrevista, tá bom? Com dois? É, o senhor que fala, porque da outro dia eu ficava perguntando. Hoje é o senhor que manda. É. A casa é sua, né? E se eu esquecer? Aí se eu esquecer e passar por cima dessa que tá aí? Não tem problema? Não, a gente corta uns pedaços. Pode deixar, não tem problema não. Não? Não. O meu medo é esse, de eu passar por cima desse daí. Dá pra ficar separado? Dá pra ficar separado, dá sim. Pode deixar que nós faz, ficar tá separado. Tá fazendo frango que eu vou varrendo aqui. Quer começar o frango lá? O senhor não tava serrando o negócio, ele não quer terminar? Não, eu tava serrando aqui. O que é? Eu achei esse serrote debaixo do fogão. Ah. Cadê ele? Onde é que eu fui? Eu vi, ele tava aqui fora, eu acho. Eu acho que ele tá aqui pra fora, não tá? Não. Ali, ó. Aqui, ó. Tá aqui. Esse serrote aqui... Tem história. Tava varrendo debaixo do fogão. Esse serrote aqui fez, dia 12 de janeiro, 152 anos. Aff, Maria. Não tem dente mais, tá que nem eu, ó. Ó. Tá que nem o dono. Não tem dente mais. Tem que dar uma moladinha nele, né? Não, mas aqui não tem jeito mais não. Não? Ah, eu acho que não. Eu acho que tem. Pra fazer esses dentes desse serrote aqui não compensa. Isso aqui é pra relíquia, ó, olha. Olha, aqui, ó. Nossa, entorta mesmo. Oi? Entorta mesmo. E volta, fica certinho. De quem era esse serrote, Adolfo? Serrote é meu. Mas 150 anos? 150 anos. Mas de quem que o senhor ganhou? Eu ganhei do meu bisavô. Bisavô. É. Olha só. Chamava Chico Raposo, Gogo. Gogo? É. É italiano ele. Italiano? É. Ah. E minha avó era índia. Índia. É. Deu uma mistura boa, hein? Oi? Deu uma mistura boa. Deu? Deu, tá aturando até hoje, né? Tá aturando até hoje. Legal. Ah, o senhor não quer terminar de serrar lá? Oi? Termina de serrar lá. Não, eu tava só experimentando ele. Ah, só experimentando. Que eu tô caçando a faca e não tô achando a faca. Então, acha a faca que eu vou... Sem a faca nós não faz o frango, né? Acha a faca que eu vou pegando esse lixo aqui. Ih, a mulher já não quer ficar parada, olha lá. Alexandre não sabe ficar parado também, né? Eu não. Vai achando a faca que eu vou limpando aqui, tá bom? Aqui, ó. Oi. Senhora, pai, então eu vou dar uma... Então uma tarefa pra você, Alexandre. Vende! Olha lá, vamos ver o que ele vai buscar lá. Uma vassoura? Uma pá aqui fora, que é chique. Ah, pá? É, uma pá grande. Na hora que você acha... Que nós estamos tudo filmado aí. Tá tudo sendo filmado. Eu queria passar pro senhor agora, no momento, tem uma coisinha fácil. Sobre muda de café. Eu acho que nós já fizemos, já? Não, o senhor falou pro Valdomiro isso. Pra mim, o senhor não falou, não. Pode falar que eu quero saber. Muda de café, o senhor trabalhou com isso? Eu fui daqui de São Paulo, já com a mulher e 4 filhos. Fui pra Minas. Uhum. Eu fui pra Santa Margarida.
Morei lá 3 anos, 6 meses. Perto de onde é Santa Margarida? Santa Margarida, pra cá de Caratinga. Sei. Só conhece Caratinga? Conheço. Então, pra cá de Caratinga, ali tem estado de Matipó e Santa Margarida. Aí, tô vendo os caras comentar que as mudas de café não estavam dando certo. Tava pegando 2 guião. Pegar 2 guião é pegar 2 raízes pra baixo, assim, né? Então, ela encavalava na terra. Em vez dela crescer pra cima, ela crescia pra baixo. E eu fiquei uma semana, assim, sem dormir mesmo, que eu não durmo mesmo. Mas da onde vem que esse café, no meio de 50 mudas, sai 10, 12 mudas com gancho? Aí falei, ó, deve de ser um inseto. Deve ser um inseto que mexe na raiz e abre ela, né? Aí ela abre, ela vai criando e ela vai caindo para baixo. Em vez de crescer para cima, cresce para baixo. Aqui eu fiz, tinha um tarde de Valdemário. Isso tudo na sua cabeça, né? Tudo na minha cabeça. Achando ainda. Quinca. Valdemário, sei que Valdemário, vou lembrar do pai dele. Tinha uma fazendona grande assim na frente. Eu fui lá, cheguei lá, peguei a conversar com ele. Ele falou assim, só mudou de São Paulo para aqui agora, eu falei, mudei. Eu fui obrigado a sair de lá um pouco e vim com meus filhos conhecer, minha mulher conhecer aqui no lugar em Minas. Aí eu falei assim, o senhor vendia um carro desse cerco para mim, assim uns 8 carros de boi para poder começar um serviço lá. Aí ele falou assim, não, pode vir pegar o cerco, eu não vou te cobrar não. Aí levou, mandou o empregado dele levar 8 carros de cerco para mim. Eu falei assim, dá um agrado para ele tomar a pinguinha dele, pronto, o esterco eu vou te cobrar. E eu fui muito ano com esterco, muito ano. Aquele estava muito grosso, peneirava. E aí furei um buraco no chão, dessa altura assim, botei um poste. E nesse poste de luz assim. Não. Botei um poste lá, soquei bem socadinho. E eu arrumei uns companheiros e falei assim, olha, comprei 6 carrinhos, esse carrinho de mão. Falei, vai montuando terra aí. Um despeja um carrinho de terra e outro despeja um carrinho de esterco. Eu preparava ali e vinha colocando. Quando deu faixa de 5, eu fiz um carrinho de terra pura, enchi essa colinha todinha, e fiz aquela mistura. Encostei aquela misturinha lá. E ele foi pondo. Aí eu enchi o sacolinha de coisa, de terra, e calculei mais ou menos 50 mil mudas. Calculei, pessoal, ou eu ganho dinheiro ou não ganho nada. Mas isso aí já estava tratado, então? Não estava tratado. Ah, não? Só ia fazer por conta sua? É, por conta minha. Não estava produzindo. Sei. Fazia muda, botava muda no solo, ela enganchava. Mas daí só ia fazer da semente? Só ia fazer o pé da semente? Da semente. Só ia plantar a semente? Plantei a semente. Nossa. Plantei a semente. Ah. Plantei a semente na muda, foi muito ano. Aí quando deu a conta de 50 mil muda, ficou mais ou menos da altura dessa folha aqui, ó. Mas ficou aquela roda de coisa amontoada. Do que você está falando de esterco com terra? De esterco com terra, misturado. É, misturado. Aí quando deu 50 e poucas mudas, e eu falei agora, aí no, encostado naquele poste, eu botei uma lata dessa altura, cheia de fumicida. Enchi de fumicida. Peguei um bambu grande, botei um prego na ponta dele e segurei assim e foi jogando terra. Foi jogando a terra, aí firmou o bambu. Peguei, botei uma escora no pau que eu pinquei, fiz em outro pau dessa altura assim, atravessei um pau assim para não fugir fora. E ficou aquele prego, um prego desse tamanho assim, na lata.
Quando formou tudinho, eu fui comprei lona. A lona de plástico. Até essa lona era do Totó, casado com uma prima minha. Já tinha lona de plástico? Já? Já tinha. Já tinha lona de plástico. Isso tem uns 30 e poucos anos. Aí eu... Aí agora... É eu arriscar. Botei uma escadona lá. Depois de tudo lonado. Ao redor da lona, assim, fui emendando a lona e botando remendo nela. Ao redor da lona, assim, fui botando pedra e joguei terra em cima. E fui lá e bati um pedaço de pau em cima do bambu. O bambu furou a fumicida. Uhum. A fumicida transmitiu ali. Fiz 50 mil mudas e diz assim, todo mundo falou que não perdeu uma muda. Antônio Soares, que era fazendeiro grande, comprou. É, o pai do Totó, que era casado com a minha prima. E espalhou aquele negócio. Olha, não tem dinheiro, eu não tenho dinheiro. Mas ganhei muito dinheiro, viu? E olha, sem eu saber, criei uma fama desgramada. Aí apelidaram. Zé do Café. Essa é a história do Zé do Café. Oi? Foi por isso que ficou com o apelido, né? É, ficou o apelido. Mas esse formicida, o senhor lembra qual que era? É a Tatu. Formicida Tatu. É. Tá. Ela era feita aqui em São Caetano do Sul. Uh-huh. Ia daqui pra lá. E depois eu vim trabalhar perto dessa fábrica aí. Então, o que o senhor pensou na sua cabeça? Falou assim, vamos matar o bicho na terra que vou plantar. É isso que o senhor fez, né? É. Que veio na minha ideia. Veio na sua ideia. Então o senhor botou a lona pra ficar ali o veneno... Pra matar tudo quando ele cobre. Tá certo. E quanto que o senhor botou pra... Quantos carros de boi que era? 7 carros de boi? 8 carros de boi. Mais a terra? Mais a terra. A terra não teve quantidade, né? Porque eu fui comprando esterco. Ah, foi modificando a quantidade. Modificando. Comprei 8 pra poder fazer o começo. Aí ficou dessa altura. Tá. Aí fui comprando. Aí peguei a comprar e falei assim, ó... É, não, eu levo a coisa pra você lá. Aí eu desci 6 mil mudas. Ele foi um que comprou 30 mil mudas. O Verdemar. Agora lembrei. Verdemar da Grama. Era o nome dele. Era o nome dele. E aí pediu pra fazer do café. Aí eu peguei comprar café no Espírito Santo. Vinha aqui e comprava. Pegava tenda no Paraguai, levava e trocava em troca de café. Quando tinha um caminhão fechado, eu via vendendo Diadema. Sei. E aí que agarrou mesmo o apelido Zé do Café. Mas escuta, o senhor falou que ganhou muito dinheiro, né? Ganhei. O que o senhor fez? O senhor comprou esse café para comprar e vender, isso? É, comprar e vender. Ah, tá. Investiu, né? Investi. Na verdade, tudo que eu investi mesmo de dinheiro foi no meu filho. O senhor falou, eu achei muito legal. Eu não tenho dinheiro. Aham. Uhum. Eu não tenho dinheiro, mas só que o dinheiro eu arrumo fácil, é rapidinho. Quando precisa, né? Pulo. Mas eu também sou assim, é. É? Eu não tenho muito, mas quando eu preciso, aparece. A gente já aparece. Dá um jeito. Porque a gente que trabalha, a gente sabe, né, as coisas que tem valor e que as pessoas estão procurando, aí a gente vai e faz, né? É. Porque eu sou assim, eu tenho um sistema. Se eu não puder fazer uma coisa bem feita, eu já não faço. Aham. Uhum. Eu estaco e não faço. Agora, o dia que eu puder fazer bem feito, eu faço. Que bom. Ó, seu Zé, eu queria tanto que a gente mostrasse um pouquinho da horta. Vamos lá. Só para mostrar, porque o povo quer ver. É. Mesmo que não tenha... Aí o senhor conta o que era, o que não era. Por exemplo, ali, ó, aquilo ali é couve ou é repolho? Couve. É couve. Essa é couve manteiga híbrida. Vamos lá perto. Grande lá. Vamos lá pertinho dela. É couve manteiga. É comum. Comum, né? É. Essa aqui é a couve manteiga híbrida, né? Híbrida. Essa não dá muda. Não, essa não dá muda. Ó, essa aqui. Daqui 8 dias, eu peguei couve aqui antes de ontem. Pouca. Daqui 8 dias, ela me dá 6 moedas de couve. Um pé. Um pé. E tem uma outra que eu vou plantar aqui. Ela vira um pneu de caminhão assim, ó. Ela vira um pneu de caminhão. Deitado. Só fica dessa altura. Ela dá 70 folhas por tirada e sobra 5. Olha só. E aquela cabeça que deu ali? O que é isso?
Oi? Isso aqui, o que que é? Repolho, não? Não. Ou é ela mesmo? É ela mesmo, ela abre. Ah, ela abre depois? Essa aqui, semana passada, tava assim, ó. Ela abre. Ela abre? Abre. Que legal, não conhecia essa couve, não. Não? Não. É novidade pra mim. É novidade? É, gostei de conhecer, tá vendo? Foi bom ter vindo aqui. Foi bom? Foi. Agora, essa outra aqui é a manteiga comum, né? Essa é comum, essa é a nossa antiga. É as antigas. É. Esse pé, se deixar, ele vai crescendo, vai trepando. Vai. Só que pra hortaliça, não tô dizendo que eu sou hortaliça grande. Ah. Não, sou hortaliça pequeno. Mas quem passou de 500 pés nessa couve, ela dá muito trabalho. É, né? Sabe por quê? Isso aqui não deixa da folha grande, ó. Ah, isso aqui, se não tirar todo dia, tá. Essas mudas aqui, tirar todo dia, aí eu arrumei um sistema de vender a couve picada. Ah, por isso que o senhor arrumou um sistema de vender picada. Aí não precisa ficar tirando. Não, eu levo um molho de couve pra ela cozinhar. Chegou assim, olha, eu trouxe a couve pra senhora aqui. Um molho de couve desse tamanho. Se ela estiver pequena, ela fala assim, essa couve tá muito pequena. É. Aí eu pico ela, o que a velha fala. Vai pra panela direto. Olha que inteligente, hein? Oi? Muito bom, seu Zé, muito bom. Gostei desse truque, viu? Eu acho que muita gente que tem plantação vai usar isso aí. Já leva picado, né? Leva picado. Menos trabalho. E vai coisa sadia. É. Vai coisa sadia, mesma coisa. Porque, ó, isso aqui é tudo derrubado. Ó, essa aqui tá tudo derrubado, ó. Isso aqui não presta mais. Porque já está praguejado, né? Mesmo que ela não tenha muito problema, mas já tem um furado. Então eu tiro daqui para cima. Uhum. Se tem 40 folhas, eu tiro 25, largo o resto e fico para trás. Ô, Alexandrina, será que não é essa a sua couve lá que tem na sua casa? É essa daí. Eu acho que essa. Né? É. Ele falou que dá essa cabeça e depois abre. Depois ela abre. Olha só. Ela é gostosa, né? Muito, muito gostosa. É. Essa, como o pessoal costuma com ela, fala assim, mas ele é com manteiga. Aqui é manteiga híbrida. Ela não dá muda. Ah, tá. É verdade. Porque a muda judia muito da gente, porque eu tenho que estar toda semana aqui ou no meio. Tirando esses ladrãozinhos, né? Tirando isso aqui, tirando, jogando fora. E agora eu vou comprar uma estruturadeira de folha de couve, então eu vou criar frango de novo. Vai criar frango? Infelizmente, vou. Ah, tá. Mas frango caipira? Caipira. Caipira. Caipira, purinho. Nossa. É bom, né? Se o senhor não tiver pra quem vender, eu arrumo. Arruma? Nossa. Caipira eu arrumo. Nossa, com certeza. Do outro eu não quero nem ouvir falar. Não, né? Não. Frango branco, não. Não. Isso aí não, pra mim não vira. Não, é. Eu tô comprando, porque eu costumei comer esse frango cozido. Mas eu não tenho coragem de deixar de comprar o caipira, eu compro assim. Ô, seu Zé, tem uma planta aqui que eu acho que o senhor conhece, essa aqui, ó. Eu chamo ela de mato chimango. Mato chimango, é. É isso que o senhor conhece? Conheço muito. Por esse nome? Por esse mango. Pra que o senhor usa? Fala rubinho. Rubinho, isso aí, é. Se é pra bastante. A pessoa tá com estômago ruim, bebe um gole disso aí, é muito bom. E pro cérebro também. É? É. O senhor toma chá de vez em quando das coisas? Tomo. Toma? Tomo. Quando que o senhor toma chá? Ué, quando eu sinto assim, que tô meio assim, com estômago assim, meio ruim, e eu passo um chazão de achapeixe, bebo. Ah, achapeixe. Esse aqui eu esprego ele na mão. E bebo aquele sumo dele lá na água fria mesmo. Na água fria mesmo, tá. Eu não vou no médico, assim, eu não vou no médico. Que maravilha, viu? Eu sei, é rodando pro mundo fora assim. E dor de cabeça, quando dá dor de cabeça? Me dá dor de cabeça só quando eu passo aí umas 4 horas sem tomar café. Aí dá dor de cabeça. Mas eu tomei o café... Passou. Acabou. Ô, seu Zé, você não tá precisando de empregado aqui, não? Oi? Você não tá precisando de empregado aqui? A mulher chegou, já tá varrendo, já tá podando as couves. Acho que ela gostou daqui, ela viu? Ela não vai trabalhar de empregado, não. Aí atrapalhou muito. Só chega que andar mais aqui, vamos. Quero sim. Porque eu acho que eu tinha mais... Eu vi cebolinha, eu acho, pode ali, né? Pode tirar essas folhas velhas? Pode? Oi? Pode tirar? Meu Deus do céu, eu tiro 4, 5 sacos por semana. É? Não, as folhas velhas, tá falando. Então, pô, tiro direto aí. Você vai levar? Eu levo alguma. Ah, é, porque ela tem galinha lá, né? É, mas é que eu tô limpando as couves.
É que eu tô de baixo. Eu muitas das vezes a folha tá boa, mas ela tá suja de terra. É, não, é. Mas essas daqui tá tudo amarela, ó. É, tá amarela. Essas daqui não tá. Eu faço não. Assim, eu faço esse jeito aqui assim, ó. Eu pego aqui assim, ó. E já tira. Deixa tudo uma vez. Ó. Acho que eu vou vir aqui. Porque eu pego de madrugada. Gente, acho que eu vou vir aqui trabalhar mais o seu Zé, viu? Eu tô achando, acho viu? Acho que eu vou vir aqui trabalhar mais o seu Zé. Ele te paga em verdura. Ele te paga em verdura. Aí eu limpo a casa. Eu lavo, eu limpo a verdura. Aí. Ô, seu Zé, tem um pé de fumo ali, não tem? Tem. E é grande, cara. E é grande. O que o senhor faz com o fumo? Esse fumo aí? É. É bom que a vez que eu tenho uma galinha chocando e... É, precisando de um remédio, assim, o remédio tá aqui, leva o fumo pra você pôr no ninho. Por causa do piolho, é, né? É. Mas serve pra alguma outra coisa também? Mordida de cobra. Mordida de cobra? É. Mas o que? Passa ela, espreme ela e passa o sumo? É. Aqui eu tô vendo que tem bastante cariru, né? Muito. O senhor não costuma comer? Olha lá, de vez em quando eu afogo um pouquinho pra mim. É muito difícil. Porque tem outras coisas, né? É. E ali que o senhor está regando ali aquela terra? Para que é com aquele... as pessoas? Que é aquilo? Aquilo ali porque eu vou plantar milho. Ah. E aí, ó, essa noite vai jogar água a noite toda aí, ó. Sei. Vai jogar água a noite toda aqui. Eu vou mudar ele ali. Aham. Uhum. Que ali já está bem molhado. Para a terra ficar mais solta e para a semente já... Para a semente... Já encharcar, né? Que o senhor falou que ia plantar 100 pés por semana? É simpatia ou não? Não. Porque eu vendo milho verde. Ah. Eu planto 400 pés, contando uma espiga de cada cova, dá 400 espigas, né? Entendi já. Aí daí 10 dias, eu planto mais 10. Depois, conforme a venda, ou eu volto para trás um pouco, ou eu ando mais para diante um pouco. Tá. O senhor já está pensando na época da colheita e da venda, né? É. Já entendi agora. Já sei. Tudo tem uma explicação, né? Tudo tem explicação. Legal. E aqueles pés de alface que tem ali atrás? Aonde? Já está perdido esses ali, não? Esse aqui está. Já passou, né? Esse passou. E esses outros aí atrás? Aquele está para vender, esse está para vender. Esse aqui é do Nego. O senhor conhece o Nego? Conheço. Ah, isso é dele? É dele. É do Nego. Que eu piso os canteiros pra ele. Tá, ele que cuida. É, não, eu cuido pra ele até na hora da venda. Tá. Eu passo 400 unidades por 300 reais pra ele. Uhum. E as mudas, o senhor compra elas prontas já? As mudas eu compro pronta. Hoje em dia tá fácil, né? Tá. Antigamente a gente tinha que fazer as mudas, né? Aí perde muito. Perde muito. E perde 15 dias de venda também. É, até. Agora você já adianta 15 dias, né? Legal. Aí, quanto você está pagando cada muda? Estou pagando... 10 centavos, mais ou menos? 12 reais a caixa. Estou pagando 6 reais a mudinha. Não, 6 reais não. É 6... É 200 mudas, eu pago 20 reais. 200 mudas, 20 reais. Sai a... Não, é 10 centavos cada um, não é? 10 centavos, é. É, 10 centavos. É 10 centavos. E o quiabo, está dando já? Já não. Deu, faz esse tempo. Esse quiabo eu planteio. Porque não é época de plantar quiabo para venda. Essa aqui eu plantei aí, que de vez em quando eu quero comer um quiabinho, tá aí. Agora, a semana de plantar quiabo, milho e couve é essa semana todinha. É agora? É agora. Mas por que essa semana? Que é a explicação? Porque pega a couve, se eu plantar nos 3 dias, na semana da minguante, ela produz pouco. Mas ela não dá purgão, não dá largata. Então, quando ela está no meio da minguante para nova, né, ela pega duas partes. Ela pega a parte fraca, que é a minguante, e pega a outra metade da nova. Tá. Aí faz aquela misturazinha de dia. Uhum. E ela produz bem. Que legal. Agora, o quiabo, o senhor falou, e tem mais uma outra coisa que é de plantar agora. Milho, milho. Quiabo e couve.
e abóbora. Minguante, então, sua planta. Oi? Sua planta na minguante. Na minguante. Minguante e na pra nova. Pra pular na nova. Pra pular na nova. Pra ele pegar as duas ruas. Tá. Legal. Eu tava com vontade de plantar minha abóbora agora mesmo. Vai ver que era por isso. Então tá na época essa semana. Certa, né? É a semana, vou plantar então. Então toma as abobreiras, uns pés de abóbora. É, né? Boa. O que mais o senhor tem aqui? O senhor tem cebolinha, né? Cebolinha tem. Cebolinha também tá tem. Tá tudo no mato. É porque ela já tá bem velha. Então eu tô usando e eu vou tirando mudo e plantando pra fazer o canteiro novo. Ah, pra fazer muda, o senhor tá tirando, né? Quando o senhor vende a cebolinha, o senhor vende com a raiz ou sem raiz? Olha, o japonês não vende com a raiz, não. Agora eu vendo. Ah, eu acho tão ruim. Eu quero que todo mundo bebe bem, né? Não é? O japonês não vende, não. E ela com a raiz, ela dura mais, né? Ela dura mais. Pois é. Ela dura mais. É, eu também gosto de comprar com a raiz. Com a raiz, né? Não gosto de comprar sem raiz, não. Não? Não, porque eu sei que ela dura menos. Ela dura menos. E aí eu já jogo no meu canteiro lá também pra ela crescer, né? É. Mas era isso aí, seu Zé. As plantas que o senhor me mostrou, era isso que eu queria saber já. Vamos fazer o frango. Vamos fazer o frango lá? Vamos. Vamos lá. Vai. Vamos passar mais umas coisinhas pro senhor. Fala. O negócio do café pro senhor foi interessante? Muito. Sempre. Tudo que o senhor falou é interessante para mim. Mas é pro exterior, né? Porque aqui todo mundo sabe, né? Será? Hã? Eu não sei se sabe nada. Não. Eu acho que hoje em dia o pessoal fugiu da roça. Ninguém mais sabe essas coisas. Porque hoje quem faz as coisas é os grandes fazendeiros, é os agrônomos, é os técnicos, né? É. As pessoas da roça já tem pouco, né? Eles já não. É, pouco. É tudo maquinário. É tudo maquinado, é tudo com agro. É, como fala? Agrotóxico. É, químico, né? Químico. Vou falar agrotóxico. É. Químico, né? Então, eu acho que é importante falar justamente por causa que o senhor conhece as coisas antigas. Vamos lá, eu vou mostrar para o senhor um pé de coité. Vamos, vamos. O coité é aquela cabaça redonda, né? É. Vamos lá. Margosa, né? Eu gosto daquilo lá. Oi? Você come aquilo, não? Não, o coité não é de comer, não. Não. O coité fede um tanto. É uma cuia bem fininha. Isso, mas bem redonda, né? Bem redondinha. Ah. É de beber leite. De beber leite. Vou lá mostrar um pé pro senhor. Na semana que eu mudei pra aqui, eu tava morto o pé de coité. Eu arrumei ele. Fui tratando dele até ele produzir. E o pé de coité não morre também não, viu? Não, né? Não. Ele vai enfiando o cotovelo no chão assim e vai pulando de lugar em lugar é. E sai arrastando. É, o senhor conhece lá? O pé de coité, não é? Conheço, conheço. Hã? É aquele lá? É aquele lá. Nossa, mas tá grande, né? Ah. A senhora quer pôr o alho lá no frango, eu vou picar ele. É pra picar quadradinho? Eu tô sem faca picando, tô caçando a faca, não acho. Bota inteiro, eu então. Eu vou ver se eu acho a faca. Eu vou não vai achar, não. Não vai achar, não? Não. Onde será que o senhor enfiou essa faca? Não sei. Ela tá dentro de casa. Tem que pedir pra São Longuinho, não é? Eu peço pra São Longuinho. Dá três pulinhos, Alexandrina. Eu peço pra São Longuinho. Três pulinhos. São Longuinho, ajuda que eu acho essa faca do seu Zé. Dá os pulinhos, Alexandrina. Tem que dar pulo. É. Mas boa, pra cortar couve que a gente nunca viu. E se eu acho. Aí eu faço uma agulhinha mesmo. Ah, tá bom, tá bem. Se a senhora deixar o fogo baixinho, eu vou lhe só mostrar o pé de coité. Tá bom, tá bom. Essa couve aqui, sabe onde eu conheci essa couve? Não. Lá em Araucaina, conhece Araucaina? Não, não sei onde é. Lá perto de Ponte Nova, em Minas. Mas por que? Lá onde o senhor nasceu não tinha? Não. Tinha em Araucaina. E eu era molecão, já andava mexendo com gado pra lá. E eu vi essa couve aqui, ela é a marra-égua. Ah, ela não é aquela comum que a gente conhece, não, ela, manteiga? Não, ela fica dessa altura assim. Ah, essa que cresce então, é. A marra-égua. A folha dela é boa. Sei. A folha dela é grande. Agora eu deixei, peguei ela para muda, a primeira muda que eu plantei é essa aqui, ó. Tá, ah, você vai fazer muda dela agora, né? Muda. Legal. Ela é a manteiga, mas é a manteiga grande. Vamos lá no coité. Engenharia d'água aqui é minha mesmo, hein? É? É. A água vem de longe? Vem de lá daquela mata lá, ó. Ué? É do outro lado? É. Só de mangueira tem 9 mil cruzeiros meu enterrado aí. O quê? Só de mangueira. 9 mil? 9 mil. Aí acabei de encanar a água, peguei e comprei uma caixa de 2 mil. Não, 2 mil não. 1.850 eu paguei uma caixa de 5 mil litros.
Escuta, mas ela passa por baixo ou por cima da estrada? Passa por baixo ali, na mania. Ah, se eu passar na mania, lógico, né, Chico? Esse coité não chama cuia de macaco também? Não, eu toda a vida conheço o coité. Mas você nunca ouviu esse nome, cuia de macaco, não? Não. Não. Olha a taioba aqui, ó. É. Taiobinha. Eu gosto muito disso aí, viu? Eu também gosto. Gosto. O povo tá aprendendo a comer isso agora. Tá. Isso é muito bom pra mulher, viu? É. Tem muito ferro. Muito ferro. Muito, muito, muito mesmo. Olha o coitézeiro aí. Mas tá sem as bolas, né? É. Aqui, ó. Gente, mas ele tá muito velho, coitado. Tá velho, mas quando eu vim pra cá, quando eu vim aqui, Francisco. Vamos lá. Quando eu vim aqui, mudar pra cá, ele tinha morrido, Francisco. Ah, tem uma bola ali, ó. Tem uma. Tem uma. Aqui, ó. É muito bonito isso, né? Bonito. Francisco, isso aí pra você beber um leite com farinha. Era molequinho, pequenininho, a minha mãe falava assim. Cuidado com o coitazinho, viu? Pra você beber leite. Chego aqui, rapaz, aqui tá um matão aqui. Um matão grande aqui. E eu aluguei essa casa pra um rapaz aqui. E ele falou assim, nossa mãe, tem muito mais naquela casa. Pode deixar que essa semana que vem eu vou deixar o vaqueiro sozinho aí e vou limpar lá. Aí achei esse pé de coité. Ele tinha quatro folhas ali, ó. Aqui é o piso. Já tinha uma caixa velha ali. Sem ser que eu coloquei ali, eu passei uma mangueirazinha aqui e furei ela com prego. Uhum. E ele foi pegando essa raiz, já produziu, vem produzindo, tem mais de 10 anos comigo aqui. Que legal. Mas o senhor sabe que é só pegar um galho e enfiar no chão também, né? É. É, ele nasce, né? Nasce. Tá. Mas aí eu aproveitei, porque ele anda enjoeiado mesmo, ele não morre não. Ele anda enjoeiado, né? Esse aí tá pagando promessas, que ele tem. Ai, ai, ai. Aqui atrás de Buticaba também tinha morrido um lado. Uhum. Eu fiz a mesma coisa que eu fiz no coité aqui, eu fiz lá. Eu tô vendo uma planta aqui, ó. Deixa eu ver. Essa aqui, ó. O senhor conhece isso aqui? Era bobô? É, esse aí mesmo. Dá pra comer isso aí, né? É gostoso? É gostoso, é. Eu acho bom isso aí. Isso aqui é bom pro exterior? Pra levar. Eu acho que sim. É. É, eu acho que isso aí nasce em outros países, sim. Nasce. Aqui, na nossa região, isso aí ele chama Ora Pro Nobis. Ora Pro Nobis, é. Ele chama essa aí de Ora Pro Nobis, é. Tem uma outra aqui também. Oxi, mas será que esse aqui é daquele que dá... Aquelas florzinhas coloridas. É ele que dá um espinhozinho? Não, isso aí não. Isso aí não dá espinho, não. A Ora Pro Nobis que dá espinho é outra. É outra? É outra. Você tá procurando muda daquela, não? Tô. Ah, eu vou arrumar pro senhor, então. Arruma. Eu arrumo. A do espinho. Nossa, tem, ficou mais aí? Ficou. Esse não, aqui... então deixa. Xuxa. Deixa aqui. Deixa eu vou tratar dela, eu vou pôr a mangueira. Não, mas tem mais aqui, ó. Tem mais aqui. E isso aí pega também, de um pedacinho da raiz, isso aí pega. Pega? Pega. Eu vou pôr ela no pé da torneira ali. Isso, ela vai dar. Ah, tem mais uma aqui que eu quero mostrar pro senhor. Isso aqui, ó. Eu conheço de capeba ou pariparoba. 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 É de comer também? Eu como isso aí também. O povo come esse negócio aí. É. Mas ele é bom para digestão, quando tá com a barriga pesada. É. Também é bom. E mesma coisa do mapa-de-mango. É? É. Mas eu conhecia, vou deixar, né? No pé da torneira ali. É, só que a pariparoba não vai nascer, não. Não, né? Não. Não, mas esse aqui eu vou levar. Esse aí tem gente que chama de Beldragão. Beldragão. Major Gomes, já ouviu falar? Major Gomes. Major Gomes, é. Maria Gorda. É? É. Todos esses nomes aí. E esse nome que o senhor falou também? Era pro nome. É, não, mas tem um outro, Trobobô, como você falou mesmo? Era Bobô. Ora Bobô, é. É. Então, tô... Ah, tem mais dele aqui, ó. Aqui, ó. Tem bastante dele, ó. Tá vendo? Isso aqui é ele também, ó. Esse não dá espinho. Não, esse não dá espinho, não. E ele fica assim, né? É, ele cresce mais, é, cresce mais. Porque tem um que dá galho, né? Isso, é. Que é o de espinho, né? É o de espinho, dá umas frutinhas. É, aquele eu não vi aqui ainda, não. Isso aí é uma figueira aí atrás, né? Oi, é. Figueira enorme. Aqui, ó, mais aqui, ó.
quanto daquele lá que você tá carregando, ó. Isso aqui já dá pra comer já. Esse aí, ó, esse aí que você tá carregando, que eu chamo de Omar Pornobia. É mesmo? É o mesmo. Isso aí é um refogado, isso aí é uma delícia. É. Parece um pouco a taioba, parece um pouco... Parece um pouco a taioba, não parece? Olha que bonitas as raízes, viu? Da figueira, ó. Ô, seu Zé... Tem jabuticaba lá, seu Chico? Tem. Tem. Ela tá perdida lá na sua cozinha. Ela disse que não sabe onde tá o alho, seu Zé. Hã? Ah, eu vou lá. Não... Nós vamos aí, Alexandre. Vamos socorrer você. Vamos lá. Ó, o senhor tem umas ervas aqui também que eu tô vendo. Oi? O senhor tem aqui, ó, o hortelã. Tem. Tem a losna. É. Tem o matimango. Uhum. E as couve. E as couve. É isso, assim. O senhor usa a losna pra alguma coisa ou não? Oi? Usa a losna? É bom, né? Tomar um chá de losna. É bom, pois. Mesmo que não esteja passando mal, é bom. É bom, é verdade, é. É. Largamos você aí, né, Alexandrina? Eu tô lavando aqui as coisas. Não achou o alho, não? Não achei o alho, não achei a faca. Não achou o frango também, não? Não achei o frango. Meu Deus do céu. Não achei nada também. Ó, por isso que não pode botar ordem na casa e fazer muita limpeza, porque perde tudo. E não tem luz, né? Acabou a luz aqui também? Opa, cedo. Então, por que será que tá... Já chegou. Chegou? Chegou. Eu tô querendo trazer a sua cadeira aqui. Porque o ventilador... Mas tá... eu não vou trazer não, porque eu tenho muito medo de perder. Por causa da luz. Né? É. Eu vou deixar lá no peito não acaba tanto, não. Aqui eu não sei... Olha isso aqui. Eu não sei por que aqui tá acabando tanta luz. Oi? Aqui tá acabando muita luz. Acaba? A chuva tá longe. Longe, é, longe. E a luz vai... Já acaba. Largamos você sozinha aí, né, Lê? Eu tô limpando aqui pro seu Zé. É que pro seu Zé, o lugar de mulher é na cozinha, né? Então ele... Eu acho que... Nós tava conversando e ele mandou você pra cozinha. Agora... Não, é porque eu gosto de limpar as coisas também. É. Chico! Eu acho que eu vou pegar o frango pra lá. Tá na geladeira? Tá. Vou pegar o frango lá. Olha, descasca o alho com a unha, Alexandrina. Então, menino. Não precisa nem de faca. É que ele não tá achando a faca também. Eu. A faca dele sumiu, cara. Mas tem uma faca aí, ó. Não, eu molho uma faca dessa de cozinha, de pica-pau. E eu molho ela no velhinho lá. Enquanto isso, eu vou lavar as coisas aqui do seu lugar. O Chico, você não tá com pressa aí, não, né? Eu não. Não. Mas eu tenho que devolver a Alexandrina pro marido dela, seu Zé. Oi? Eu tenho que devolver a Alexandrina pro marido dela. Mas eu não tô com pressa também, não. Ah, não? Eu não. Bom, então, você que nós, sabe. Nós estamos sem pressa. Se começa a ficar muito tarde, né? Isso é, né? Não, eu não tô com pressa. Mas eu perguntei pro senhor quantas horas que demora pra fazer esse frango aí, o senhor não falou pra mim. Uns 20 minutos. Ah! Mas então é rápido. É rapidinho. Eu quero ver como que é esse frango. Ó, tem mais um pouquinho de ar aqui. Ah. Eu vou ali pra poder amolar, fazer uma faca rapidinho. Você vai fazer uma faca? Frango. Ele vai fazer uma faca. Tá bom, gente. Você vai lá, porque eu tô lavando aqui. Me figura, né, gente? Porque ele é. Que homem que vocês foram achar, viu? Ele é uma figura, esse seu Zé. Você sabe que ele no Natal ele vai lá pra casa, viu? É? É, ah, eu acho que eu vou também, então. Então vai. Ele disse que vai passar Natal lá mais a gente. Que legal. Né, seu Zé? A gente vai buscar ele aqui. Não é que o senhor vai passar Natal lá mais a gente? Vou. Aí, gente. Passou o Natal lá. Só vou levar a boca. Só vou levar a boca. Tá bom demais, né? Ah, leva umas folhas de couve também. É, a couve vai levar. Vai fazer a salada? É. Olha aqui. Nossa senhora. Olha lá o frango, já lavei. Ele, pelo jeito, come bem, né? É. Oi? O senhor come bem, não come? Como? Só dormindo não durmo direito. Só dormindo. Então tá aqui nem. Mas bem. Também não faz questão também, não. Ele não sente falta de dormir. É? É mesmo? Eu faço, seu Zé. Ontem eu não dormi. Não. Eu tô ficando assim, eu não durmo. Olha. Eu durmo desse tantinho aí pronto. Já dormi a vida toda, credo. Eu não gosto. Eu queria dormir mais. Alexandrina, eu já falei, você tem que ficar bem cansado. Ó, isso aqui tá lavadinho, tá limpinho. E eu já lavei ele, que eu já mexi com ele hoje, ó. Corta quanto daí. Hã? Mas, Chico, então, ó, eu durmo assim. Se eu estiver bem cansado, eu durmo aquele pouquinho. Depois eu acordo e não consigo dormir mais.
Eu queria saber. Toma um bocado de chá de batedeira. Isso. Eu não tenho a batedeira lá, não. Ah, não tem. Vai no vizinho. Que vizinho? Lá? O vizinho de lá nem tem nada. Mulungu, sabe o que é mulungu? Mulungu é bom? Casca de mulungu, é. Mas onde é que tem mulungu? Eu não vou comer aqui amanhã. Ah. Vamos peitar essa parte aqui, ó. É. Aí já arrumei lugar de cortar. Não tem faca, já arrumada a faca. Não tem faca, vai facão. Oi? Não tem faca, vai facão, né? É. Ah. Agora eu vou molhar uma faquinha bem molhadinha lá. Ah. Vou fazer uns pedacinhos bonitinhos, né? Olha a mão. Ah, ele vai cortar os pedacinhos ainda. Ah, é. Deixa eu ir cortando um pouquinho. Eu quero ver como que ele fica. Ele não fica amarelo não, hein? Aham. Ele não chega com amarelo não. Ah. Mas eu arrumei a faca. E arrumou a faca. Ufa. Nem precisa mais, né? Nem precisa. Deixa eu só pegar o tapuê aqui que eu já vou pôr no tapuê. Chico, eu não vou fazer mais. Então eu vou... A gente vou, adianta aqui, ó. Olha aqui, seu Zé. Hã? Eu vou pôr aqui dentro, né? Isso, então... Vai socar o alho. É, vou socar o alho agora. Esse daqui dá, ó. Só é porque o Chico não come muito, eu também não. Esse daqui eu ponho na geladeira de novo, viu, seu Zé? Oi? Esse daqui eu vou pôr na geladeira, no congelador de novo, tá bom? Tá bom. Vamos pôr um negócio em cima dele aí. Que a vez nós esquece. Não, eu pus aqui dentro da sacolinha. É, não tá bom. E o outro sacola, o que que ele tem? É frango também? O outro tem coxa. Não. É, vai ficar coxa também. Olha aqui, cebolinha. Hã? Cebolinha aqui. E cebolinha que eu comprei? Ah. Não tem nenhuma ideia. Pra fazer macarrão seco pra nós comer, mas... Não sei, a vez... Eu não, não sei se tem macarrão aí. Não vai. Mas eu compro ali, você quer que eu compre no Aerolessa? Aqui tem um pouquinho aqui que eu não vou comer. Eu não vou comer junto com vocês, aqui ó. Mas o que? Você não vai comer? Então não precisa fazer. Então não. Não precisa fazer. Mas vamos hoje sortir pra aproveitar esse frango. Não, a gente come só o frango. Oi? A gente come só o frango. É, não precisa arroz não. Não. Não, nem macarrão. A gente vai comer só o frango porque eu quero ver como é que o senhor faz o frango. Ah, sei, eu entendi. Entendeu? Ó, pode acontecer que muita gente não gosta. Mas eu acho bom. Então, mas eu quero ver como que é esse frango. Eu tô curiosa para ver como é que é esse frango. Mas você sabe que as pessoas do canal falaram que isso é uma receita lá da Europa. Esse jeito que o senhor falou, de cozinhar no óleo. É conhecido. É conhecido, cara. É conhecido lá da Europa, é. E responderam pro senhor? Responderam, é. Então deve ser dos seus parentes lá de trás que trouxeram lá da Europa esse jeito de fazer. É, deve ser, viu? Não, mas eu quero ver. Quer ver tudo, eu né? Eu quero ser da Europa também. Não é bom muito salgado, não. Não. Tá, não. É bom pouco salgado. Assim, eu como é assim, um tipo que eu tô comendo um pedaço de queijo. Isso. Ah, tá. Queijo branco. E isso aqui também vai, essas coxas? Oi? As coxas também. Vamos picar ao menos uma, né? Ao menos uma. E o óleo aí já não tinha que estar quente lá, não? Não, o óleo é frio. Não. O óleo é frio? É frio, então eu quero... Bota na geladeira, então, de uma vez. Não, aí eu vou botar fogo no óleo agora. Ah, bom. Aqui o senhor vai cortar aqui, é? É. Faz três pedacinhos. Cuidado a mão, hein? Aham. Olha lá, Alexandre, não faça feio. Olha, eu não faço. Viu? Nossa, menino, isso aqui tá molado. Isso aqui tá muito molado. Deixa eu passar mais um. Então você tá temperando com alho e sal só, né? Vai, sal. Pode pôr bem pouco mesmo, porque aqui é tudo velho. Velho come pouco sal. Sal. Aí. É, eu ponho agora pouco. Esse aqui eu vou pôr na geladeira. Ficou toda? É. Ficou? Fiquei. A coxa não. Vai. Aqui tem mais uma que eu vou pôr lá na geladeira, tá bom? Mas só ficou uma, né? Só fiquei uma. Aí eu vou pôr a outra aqui lá no congelador, tá certo? Era pra ter comprado mais uma lá de óleo. Eu tô com medo dessa hora que não cobri tudo. Mas eu vou lá e compro ali no, na venda? Não. Não precisa. Eu vou pôr aqui no congelador. Deixa eu ver. Eu vou pôr tudo. Vai pôr tudo.
Deixa eu ver como é que fica. Deixa eu ver. Ah, não, cobriu. Cobriu? Cobriu. É, ele tá morno, né? É, tá morno, mas não deu ação nenhum ainda não. Aí deixa nessa brasa aí ou bota fogo agora? Não, bota um pouquinho leve. Fogo leve. Então eu quero ver. Deixa eu ver como que ele fez. Se você não conhece casa de caboclo, você está conhecendo agora. Casa então, de caboclo? Conhece... Casa? Hã? Casa de caboclo. É. Ah, tá. Eu tô conhecendo. Tô conhecendo. Sabe uma pazinha de madeira aí? Não achei não. Eu peguei o lixo com flambe assim, ó. Oi? Eu peguei o lixo com flambe assim. Não achei a pá não. Aí eu peguei com um negócio assim, grandão. Vamos ver como eu vou achar ela aqui. Ah, pode soprar? Pode. Já pegou. Ah, a pazinha de mexer o frango. Uma pazinha de madeira? É. Aqui tem uma colher de pau. Pois é, essa mesmo. É aqui, ó, seu Zé. Tava ali do lado. Aqui, seu Zé. Era essa? É. Vou lavar aqui. Aqui, ó. Vai esquentando lá. E vai mexendo? É, mas não precisa de picar direto, não. Só vai dar uma voltinha aí, dar uma mexidinha nela. Ah, tá. Agora tá fritando. Uhum. O pouquinho tá no jeito, hein? Tá no jeito. Seu Chico, quer que tu dá uma trabalhada comigo? Vamos lá. Então volta. Aqui vai mexendo, vai mexendo. Você vê que não precisa mexer muito, né? É. Legal. Olha o gato, olha o gato. Ai, o gato fugiu. Qual é que me perguntou se um dia de visão um dia desse? É o senhor ou ela que perguntou? Perguntou do quê? De visão? De visão, assombração. Ah, fui eu. O senhor, foi. Não existe assombração. Não existe, mas... Hã? Não existe, mas... Tem a visão, né? Ah, você falou, fui eu que perguntei. É. Ah, eu tava com uns 15 anos e eu saí pra caçar. Junto com o senhor, e ele era Ilídio Dutra. O meu avô era Emídio Gogo Raposo. E o meu bisavô, eu não falei pro senhor de Raposo, né? Sim. Então, começaram de família. E o senhor Ilídio Dutra me chamou para caçar, eu tinha 17, 18 anos. Já depois que eu estava começando a mexer com gado de lá para cá. Aí eu fui caçar com ele, matar capivara. Cacemos até 2 horas e foi no mês de julho que apanha de café, né? Ah, isso eu não sei. Eu nunca trabalhei com café. Não. Peraí, já eu acho. Mês de março, mês de abril, a gente tá ruando o café. Aham. Uhum. Ruando o café, limpando o pé dele, tirando o mato para derriçar o café. E era tempo de acabar de café. Foi mês de abril, março. Março começava a apanhar. Abril era a ruação de café, a limpeza. Aí sempre capivara, até 2 horas da tarde. Vocês caçavam com o quê? Cartucheira? Cartucheira. 12, 28, 26. E ele era caçador mesmo. Agora eu não podia falar nada porque eu só acompanhava ele, que ele era de idade, né? Aí caçando capivara até 2 horas. Ele matou 2, eu não matei nenhuma não. Esse dia eu não matei nenhuma não. Aí pessoal, vai na sua casa, vamos embora para casa, chega lá em casa, você vai embora para sua casa. Lá para 7 horas, você pega seu cavalo e volta para aqui, que hoje é festa. Hoje tem uma festa muito grande, que era da panha de café. Reunia todo mundo, não tá fazendo um baile. E eu tinha um tio que era casado com a filha dele, chamava Alice. Ele chamava
Dimas. Naquela época eu acredito que eu tinha mais ou menos uns 23, 24 anos. E tinha dois filhos. Um chamava Santo e outro chamava Geraldo. E a mulher dele chamava Alice, a minha tia Alice. Aí fui embora. E virando um artão assim, igual essa serra que tem em São Francisco, essa serra grande, escutei uma zoeira. Escutei uma zoeirada, acorde. E eu falei assim, eu vou voltar lá, porque devo de ter alguma coisa estranha lá na fazenda do Soi Lídio. Porque é difícil confundir, é fácil confundir Lídio com Emídio, né? É. E a fazenda do meu avô é a fazenda do Emídio Raposa. E a fazenda dele era Lídio Dutra. Aí eu vi aquela zoeira e falei assim, eu vou voltar para trás. Mas essa zoeira era o que jeito? Era a voz de gente? É, pedindo socorro. Ah, tá. Era a voz ao longe. Ah, longe mesmo. Tá. Eu vou basear mais ou menos daqui naquela ponte que entra para São Francisco ali. Sei. Já escutava bem menos, né? Muito... Mas a gente era novo, tinha ouvido bom. Aí voltei para trás, cheguei lá, morava, tinha uma fazenda de lado assim, do Antônio Soares. O pai do Antônio Soares chamava Tunico Soares. E o Antônio Soares era um fazendeirão. Tinha um empregado que era muito brabo demais. Brabo. Brabo, ruim, doido. Cheguei lá, voltei para trás. Travessei numa ponte que tinha o rio para chegar na casa do seu Ilídio. Cheguei lá, a casa estava cheia de gente gritando socorro. E naquele tempo tinha as portas cortadas no meio, né? Não sei se aqui tinha. Ah, sei, para ficar as galinhas, os porcos para fora, né? É. Sim, tinha sim. E lá tinha uma porta daquela. É. Chego. Esse tal de Antônio Terto, que era empregado do Antônio Soares, matou o meu tio. É uma coisa que é um passado muito longe, não vai atingir nada pro senhor aí, né? É, não. Isso aí só corta. Não, mas não tem problema isso, porque as pessoas já estão tá tudo mortas, não tá? Essa... Tá tudo morto. Não, não tem problema. Aí eu pensei, assim, mas meu Deus do céu. E esse menino por nome de Santo. Estava no colo do meu tio, assim, ó, no colo. Diz assim, que primeiro ele pediu um prato de comida. Aí o meu tio falou assim, olha, eu moro na casa do sogro. Eu vou conversar com o meu sogro, eu vou te dar um prato de comida, senta para aqui, entra, come junto com nós aqui. Eu falei assim, não, eu vou comer aqui fora mesmo. Agora pegou o prato de comida, deu para ele, e ele ficou em pé naquele meio portão lá de fora. Sim. E o meu tio conversando com ele, e os outros movimentando lá dentro, né, fazendo comida, fazendo aquelas coisas. E aí ele falou assim, você me arruma uma caneca d'água? Pegou, arrumou a caneca d'água para ele. Pediu café, meu tio deu café para ele. Aí ele veio entregar o copo, a caneca pro meu tio. Quando meu tio levou a mão, segurou o menino aqui, ele meteu a faca no meu tio, cortou a perninha do menino. Isso aqui, ó. Mas por que ele fez isso? Ó, ninguém sabe até hoje. Não sei, deve ser alguma mágoa, ou ele era doido mesmo. E a Luizinha lá da fazenda, nessa época tinha botado luz da fazenda, do Antônio Soares. Gerador. É, gerador. Do Soi Lídio não tinha. É. Aí eu pensei, assim, meu Deus do céu, perder um tio assim, e eu ainda sou moleque ainda. Como é que eu vou fazer? E a maior parte dos homens correu. Correram e largou só a mulherada lá dentro. Quando eu larguei 2 horas da tarde, arrumei umas espingardas, penduramos tudo no quarto. Aí eu falei assim, olha... Mas quando você chegou já estava a situação lá, já né? Já estava a situação pronta. É. Aí eu falei assim, como é que eu vou fazer? Meu tio está morto, fazer o quê? Fazer nada.
Então, nesse tempo, não chamava a polícia? O que que fazia? Eu vou chegar, não, é, chegar, né? Lá. Aí eu falei assim, meu Deus do céu. E a luzinha ali era um... Fraquinho. Era um palito de fósforo apagando. Eu fui de noite, já ficou mais tarde, ficou lá para 9, 10 horas da noite. Ele fez o serviço dele, uhum, e limpou. E tinha uma moça de banana igual essa aí, me parece que é igual essa aí, e uma mina por baixo. E tinha uma cachorrinha branca, eu catei aquela espingarda e fui para lá. Fiquei lá perto da mina, assim, tinha uma mina e o pocinho. E aí eu fazia assim com a cachorrinha, ela calava um pouquinho e vinha em cima de mim. E eu só assim. Fiquei até meia-noite e meia. Esperava só. Se eu conseguir pegar vivo, tudo bem. Se eu conseguir também, já era. E aí tinha telefonado a polícia já. Tinha telefone na fazenda? Não. Em outro lugar? Em outro lugar. Tinha um tal Caíto, ele tinha uma charrete, tinha um cavalo muito bom. Ele foi na cidade e avisou o que tinha acontecido. E eu estou lá na moita, com pouco chegou aqueles jipe. O 29, aqueles carrinhos 29, sei, que era o Tarcísio, né, que eu falei para o senhor. Ah. Eu passei isso para o senhor, não, né? Eu acho que não. Não, né? Mas eu sei que carrinho que é esse. O 29. É. Coisa de madeira, roda de madeira. Aí chegou a minha zoeira simples, e agora? Como é que eu vou fazer? Devo ser a polícia. Eu com 15 anos de idade, puxa vida, né? Moleque de tudo, experiente. Aí ele veio, o cara veio. Veio, eu tô vendo aquela lamparininha ali, a cachorrinha vinha na minha perna. Eu fazia assim, tocava ela. Não me deixava em paz a cachorrinha. Quando ele bateu o peito na porta, eu falei assim, olha, já tem zoeira de polícia aí? E eu vou fazer tudo para não matar. Agora, se matar, eu vou fazer o quê? Consegui pegar ele vivo. Entreguei para a polícia. Ah, lembro até o nome do soldado. Era Joaquim não sei de quê. O outro era Geraldo. Um soldadozinho bacana, muito educado. E tinha o tal de Praça. Praça. Um negão forte, um negão calmo, sossegado, né? Quando eles bateram os olhos em mim, ele falou assim, o homem entrou aí dentro? Eu falei, entrou aí dentro. Mas está vivo. Juntaram tudo, prenderam ele e me levaram para a delegacia também. Para quê? Testemunha? E que é? Porque eu estava vigiando ele para... Ah. Fazer tudo para não matar, não matei não. Não matar, é. Não. Prenderam ele, me levaram para contar como é que era o fato. Aí tinha um tal, Tid. O Tid era o delegado. Eu falei assim, não, mas a palavra desse menino não vai servir, não. Tinha que ser de adulto. Tinha que ser de adulto. Eu falei assim, bom, que estava lá esperando o homem chegar é esse menino. O senhor não teve medo? Não, não sei o que é isso aí. Ó, dumo com a porta aberta aqui. É. Eu também não tenho medo, não. Fui criado no mato, Chico. Criado no mato. Quando vinha a chuva ali, eu já arrancava a barriga do cavalo e jogava o arreio na cacunda e ali mesmo eu dormia. É. Criado no mato. Mas não botava uma capa em cima, uma lona? A capa tá aí. É? A capa tá aí guardada. É. A capa tava o cavalo comigo com tudo. Aí... E onça? Você não tem medo de onça? Não, não. Já viu onça? Já, de perto. É? De perto. A onça é fácil equilibrar ela. Como que é? Com bambu. Um bambu. Sai arrastando um bambu, ela vem brincando com bambu. Sai arrastando bambu? É. Ela fica entretida. Foi tudo. Aquilo é igual gato. É igual gato? É. Só que é grande, né? É grande. É grande. Se der um... O rangido aqui lá treme a terra. É. O senhor encontrou com onça? Já. Que hora bastante. Que era? Bastante. De dia? Meia-noite, 1 hora da manhã. Nossa. Só chega, eu sou do mato, meu. Eu sou do mato. Matuto. Né?
Eu sou matou de tudo. Eu como peixe assado com a escama e tudo. E, com a escama? E daí, aí, seu Chico, eu peguei, fui embora. O Sotide me dispensou, o delegado. Aí eu ainda lembro como foi o Joaquim, falou assim, mas esse moleque, esse menino aí, isso aí é neto do seu Emílio Gogo. Uhum. É filho da Dona Maria. E a fazenda do meu avô era muito grande, era fazenda grande. E nós tínhamos aquela engenhoca de moer cana para fazer garapa, para fazer café. Cheguei, minha mãe estava dormindo. Falei, ô mãe, ela falou assim, onde é que você estava? Eu falei, olha, eu vinha embora e eles mataram o Tidima, irmão dela, irmão da minha mãe. Nossa. E eu voltei para lá, voltei lá da fazenda do Antônio Soares e cheguei lá, mas o homem já está preso também. Ela falou assim, mataram o meu irmão? Eu falei, ó, minha mãe, e eu lá vou sair outra vez, hein? Eu vou sair agora. Eu não estava com a capa. Peguei essa capa que está aí, enrolei na capa, uma 44 desse tamanho, pendurada na cintura. O corroiãozinho era fraco, ela puxava, eu consertava, enfiava a mão dentro da capa, consertava, e fui descendo. Fui para uma fazenda do José Costa Machado. Era um homem desse tamanhozinho assim. Fazendona Gama, fazendona grande, fazenda da grama. E tinha um casamento no Zé do Juca. Mas é tudo no mesmo dia? É tudo no mesmo dia. Ô, seu Zé. Senhora. Olha aqui a faca. Não acredito. Aonde ela estava? Ela caiu aqui, ela deve ter que estar aqui na mesa. Não acredito. Nossa, mas embaixo da não mesa? Não é a minha, não. Tenho certeza que não, não é. Não, vamos lá ver, vamos lá ver. É essa, ó. Tá aqui, ó. Mas como? Aqui assim. Tava escondida aí? Tava. É essa faca, seu Zé? Não acredito, não. Tava aqui, ó. Ela caiu no chão? É, eu bati a mão aqui, ó. Daí a O senhor deve ter colocado ali na hora que tava. No lugar de eu pôr ela, tem um enxadão aqui, ó. Aqui o enxadão, aqui, ó. Tá, então o senhor... Aí eu mudei de lugar. É. Esqueceu. Agora tem que dar os pulos pra São Longuinho. Hã? Agora tem que dar os pulos pra São Longuinho. Aí eu vou pular, mas quando tiver bem forte. Mas, meu Deus. É, tá vendo? Já pus a mão aí hoje de manhã. Uh-huh. Não tava. De madrugada, cheguei. Vim pensando, a menina me pediu 6 mares de couve picado e ela quer tudo amanhã. Precisava da faca. Muito curado, eu divido. É. Eu divido com ela. Falei só, eu te trago 3, você usa, uhum. E a mal trago mais 3. E hoje ela exigiu que quer os 6. Eu falei, e a minha faca? Pois é. Ó. Tá aqui, seu Longuinho, a faca. Ô, seu Zé, essas coisas é o Saci que faz. É o Saci que troca de lugar as coisas. Será? Tô falando, o povo fala isso, né? O senhor não acredita, né? Oi, acredito. Acredita? Ó, quem acredita em Deus demais que nem eu acredito... Eu também. Tem que acreditar no diabo também. Tem, né? É. Tá certo? Tá certo. Tem um, tem o outro, né? Tem um, tem outro. Ó, e o frango lá, não tem que olhar? Não, vamos lá pra ver que jeito tá. Então, ó, eu já... Seu Chico, eu sei onde é que eu parei, viu? Você sabe, né? Eu também sei. Você saiu com a sua mãe lá. Olha, foi no casamento lá do... Veja. Do Zé Machado, do Machado. Não tá bom ainda, não? Não tá bom ainda, não? Olha. Eu pensei que ficava no óleo mais frio que isso aí. Me dá uma vasilha, hein, que eu só vou cortar esse pedaço lá, pra nós ver como é que tá. Tá. Aí já aproveita a faca, só pegou, bota ele em cima da tábua. E pica ele. Eu vou trabalhar mais com o seu Chico um pouquinho. Trabalhar. Mas não pode, ali não pode demorar muito mais não, pelo que eu tô vendo. Ah, já tá quase bom. É, tá quase bom. Então deixa eu... Viu, Alexandre, nós vamos trabalhar lá, viu? Vai lá, Chico. Vamos acabar com a tá gostando desse trabalho aí, viu? Vai lá, Chico, trabalhar mais aí. Olha que dia bom que deu hoje, hein? Bacana, né? Bom. Aí, seu Chico. Então só foi com a sua mãe, chegou no casamento do Machado lá. Isso. Aí eu cheguei na fazenda do José, e dentro da mata,
e ouvi um galo cantando. O galo cantava dentro da mata e lá da fazenda do Costa Machado, José Costa Machado, respondia. Uhum. E eu debaixo dessa capa que está ali guardada ali dentro. Eu quero ver essa capa depois, viu? Nós vamos ver agora mesmo. Nós veste ela. Vê. Aí eu falei, que isso? Aí falei assim, o Sozé é capaz que ele fez alguma casa aqui para virar para outra pastaria, para favorecer para os vaqueiros. Uhum. Ele engordava porco, sabe com o que ele engordava porco? Não. Com garapa. O quê? Com garapa. Nunca ouvi falar isso. Deixava a garapa começar a passar, pegar um azedo. Aí dava pros porcos. Aí dava pro porco. O porco. Sem farelo, sem nada. Sem nada. O porco tonteava e brucutu, dormia. Só engordando. Só que a garapa é assim, ela tonteia até a gente. Sei, é. Você sabe, né? Sim, é verdade. É. Começou a fermentar, né? É, aí, só Chico. Cheguei. Tô vendo o José Costa lá assim, rodando aqui assim. Ele era esse tamanhozinho assim. Você conhece o Vinícius? Zé Vinícius? O Vinícius ali? Conheço, da Cevada, da Semente Braquiária. É do tipo do Vinícius aí, o velho. Sei. Mas ele é rico pra esse gama. Rodava assim, e eu tava chegando com medo assim. Bom dia, José. Ué, menino. Da onde você saiu? Eu falei, eu passei nessas matas tudo agora de noite, seu Zé. O que aconteceu? Eu falei, não, eu resolvi na casa do Tizeca. Tinha um tio da minha família, que era chamado Zeca Pinto. Aí eu falei, eu vou na casa do Tizeca e eu saí de noite, talvez não chegue na casa de cedo. Aí perguntei para ele, seu José, o senhor fez alguma casa na mata lá em cima? Eu falei assim, não. Eu falei, não. Eu falei assim, por quê? Você viu fogo aceso? Eu falei, não. Eu não vi por você, mas tem um galo cantando lá no alto da mata. Mais ou menos como daqui, mais do que daqui nos Freitas. O galo cantava dentro do mar, os galos cantavam lá embaixo. O de mata respondia. O de lá cantava, o de cá respondia. A cantiga esticada. Meu copo nem rompeu. Acho que a capa pesada não deixou. Aí eu falei assim, não, já sei o que é. O Zé do Juca vai casar hoje. Ele era... Eu tinha um cargo, juiz de paz. Sim. Aí Rui de Paz era uma mão, claro, alto, tipo alemão, brincalhão. Assim, o casamento do Zé do Juca é hoje. E vieram buscar os frangos para fazer a festa. E perderam um galo no caminho que já fui avisado aqui hoje. E gurinha mesmo, eles vêm buscar esse frango. Vêm buscar o frango que perdeu no meio do mato. Se não achar, vai pegar outro aqui em casa para levar. Eu falei, mas um frango numa festa não faz parte, não. E eu vendi tantos frangos para ele e eles perderam um no caminho. Dentro da mata, não pegaram. E você ficou com medo? Eu falei, não, eu fiquei com medo, mas um medo bobo, um medo brando, não estava desmaiando, não. Não deu para paralisar, né? Não, não deu. Aí eu falei assim, não, meu filho. Não, o galo que está lá foi daqui de casa. Ele vai passar por lá. Se ele achar bem, se não achar, vai vir buscar. Vem a família dos Ramos, um senhor de couro que tinha lá, era uma molecada, foi buscar o frango. Foi tudo bem. Aí fiquei pensando, assim, meu Deus do céu, que tanta tragédia. Eu venho para conversar com a minha mãe, resolvi ir lá para a casa do Tizeca. E agora esse frango cantando, esse galo cantando de noite. E parece, seja o que Deus quiser. Fui para a casa de Tizeca, cheguei na casa de Tizeca, falei assim, ó, Tizeca, eu vim avisar o senhor que o Antônio Terto matou o Tio Dima. Aí ele falou assim,
Eu vou para lá e você fica aqui em casa. Fica em casa 6 dias, você cega a cabeça, que isso é passageiro. Ele falou pro senhor? O Tizeca falou. Mas ele achou que o senhor tava nervoso, então. Oi? Ele achou que o senhor tava nervoso. Ele sentiu que eu tava meio nervoso. Mas tava mesmo? Tava nervoso, mas não tava com medo. Sei, tava nervoso? Tava nervoso com você, tanta coisa acontecendo. Desordem tudo numa vez só, né? É. Se eu chego lá em casa, dormi ou não ia mesmo, né? De jeito nenhum. Pensamento, né? Aí falei, eu vou andar de noite. A minha mãe falou assim, meu filho, chega. Você parece que não tem juízo. Você tem, mãe, eu tenho juízo. Eu tenho juízo. Acredito muito em Deus. E a vida é essa mesmo. Aí perdi o meu pai era novo. Morreu matado. E ficou eu cuidando da minha mãe. A minha mãe e duas irmãs. Eu falei pro senhor isso aí, né? Sim, o senhor falou, é. Aí qualquer coisa que misturou, o senhor corta. Aí, resultado, eu cheguei à trauma do meu tio, né? Eu pensava assim, podia ter matado aquele homem, mas foi bom. Que uma tragédia só é ruim e quanto mais um em cima da outra. É. Né? Ô seu Zé, você estava falando de andar à noite, não tem Urutau, sabe Urutau? Urutau conheço. Ele não pia à noite? Pia. Isso! Faz um barulho assim. E né? Eu, quando encontro com ele, eu remedo ele. Você remeda? Remedo. E ele responde? Responde. É, você não consegue assobiar aí não? Oi? O jeito que ele faz não? Não, eu não me lembro não, porque agora eu não tenho os dentes tudo, né? Ah, os dentes não favorecem. É mais ou menos assim, né? É. Quase igual a Siriema. É, mas ele tem cada apito é num é um nota, tom. É um tom diferente, é. E tem o corte também. É. O mais dele é esse. É uma música, né? É uma música. É. E aquilo lá não dá medo? Não. O senhor sabe que quando eu era de pouco tempo que eu tava no mato, eu fui morar no meio do mato também. É, né? E eu não sabia do Urutau. E eu comecei a escutar esse barulho de noite. Eu achava que era alguém que tava lá. É. Porque parecia que tava tocando uma flauta, assim, sabe? Isso, é. Nossa, isso aí eu fiquei com medo. Tem uma caída, né? Tem uma caída, é. Tem uma caída, é. A mesma coisa o jacu. O jacu tem um grito que ele dá. É. Ele parece que tá rasgando um pano, né? Isso, e era na virada do dia pra noite. É, virada do dia pra noite. E eu tava sozinho na mata, assim, voltando pra casa. E deu aquele negócio. Esse aí eu paralisei, viu, senhor? É. Eu paralisei. Porque eu não sabia, parecia que era uma alma do outro mundo. É? Eu não sabia do jacu, não conhecia ainda, né? Eu tava de novo na mata, assim, morando na roça, né? Mas depois a gente vai acostumando, vai vendo que não é nada, né? Não é nada. Eu lembrei de uma outra também que deve ser interessante. Eu morei num sítio. De uma mulher, eu lembro dela viúva já. Era Chiquinha Moreira. E ela tinha uma moça, assim, naquela época, eu acredito que ela tinha uns 35 anos. E ela batia um violão muito bem batido, viu? Ela falou assim, ah, Zé, nós já comeu batata cozida, já tomei um café, vamos lá passar pra me tocar um bocado. Pegar o violão, tocava, ficava ali. E tinha uma distância para andar com daqui na Bacolândia. E a tua lavoura de café. Café canelão. Não sei o que é. Café canelão dá maior do que aquele ali, ó. Aquele aí é o catuaio médio, né? Tá pesão grande. Maior de altura. Ó, uma metade dessa bananeira, assim. Sei, alto. Aí eu vim. Eu fiquei esse dia tocando violão. Quando eu saí de lá, era umas 11h30. Aí eu falei assim, ah Zé, não vai embora não, eu vou guardar o violão. Não vai embora não, amanhã cedo você vai. Falei, não, eu vou embora hoje. E tinha uma curva bem esperta, mas bem espertinha a curva assim. E aquele pezão de café, e a estrada branquinha, né? Aquela areia branca. Eu vou andando assim. Cheguei em casa, sem problema nenhum. E eu tinha um cabrito preto e um cabrito branco.
E eu ia dormir na casa, eu ia, lá ia para casa, e o filho, do, irmão da netinha, essa moça se chamava Netinha, eu morava vizinho dele. Morava vizinho dele, encostado na casa dele, assim. E eu trabalhava para ele. E tinha um Larinho, que era tio da mulher dele, da Mariquinha. Ele era doente, muito doente. E nós tínhamos feito uma cebra de porco bem irritadinha. Fizemos lugar da banheira, né? Dos porcos tomar banho, passar para dentro, sair para fora. E esse Larinho veio a falecer e caiu na porta. Aqui ele veio aqui assim, a porta era aqui, e aqui era o chiqueiro de porco. Lá na frente, lá estava a banheira. Aí ele chegou e debruçou ali naquele murozinho da banheira e ficou olhando o porco, caiu para trás e morreu. E esses dois cabritos dormiam num pastinho pequeno, do tamanho dessa horta assim, e eles vinham dormir de noite cá. E um deles se perdeu. Na hora que eu cheguei, eles falavam assim, berrava, né? Berrava, e o outro respondia, um de um lado ou do outro. O cabrito branco ficou lá de fora. O de cá botou a mão em pé assim, no lugar que o Larim morreu, ixi. Ficou com a mãozinha lá em cima e eu cheguei. Já vi, já. E eu tinha feito, rachado um punhado de lenha, e no lugar que a vez eu passava debaixo do suaio, o suaio assim, estava cheio de lenha. Eu falei, o que é isso aí? Esses dois homens conversando aqui. O que eu vou chamar a minha madrinha. A mulher dele é a madrinha minha. Eu vou chamar ela. Eu falei, não vou chamar ela. Aí dei a volta. Dei a volta, fui lá onde ele caiu e morreu. O certo é que ele estava com a mão aqui assim, e caiu de costas. E o cabrito vai conversar com o outro, e pôs a mão, o cabrito preto. Nossa. Conversando com o outro, do lado de fora. Aí não dava para ver que era cabrito, não, né? Não dava para ver. Aí, eu chamei o meu padrinho. Chamei. Falei, ô padrinho Vico. Ele chamava Joaquim Sassá de Vico. Ô padrinho Vico. Tem dois anos conversando aqui e eu tô com medo até de entrar no meu quarto para dormir. Eu falei assim, não. O cabrito preto, você foi embora lá para casa da minha mãe e você largou o cabrito preto para trás, o cabrito branco para trás, e o preto veio, atravessou no terreiro e tá conversando com o outro lá para ficar sossegado. E eu já ia achar que era o homem. Claro. Né? Aí só ficou com medo, né? Aí fiquei. Um medo brando também, não é medo de, assim, de morrer, não. Falei, ó, de hoje em diante eu não acredito em assombração. Pronto, acabou. Ô, seu Zé, vamos lá ver o negócio do frango lá. Essa foi boa? Foi boa, essa foi boa. Essa foi boa. Dá pra tocar lá pra gente? Dá. Dá pra passar pra frente aí, pro povo escutar. Pode crer. Vamos lá ver o frango? Vamos lá ver o frango. Eita. Eu lavei com as panelas. Não teve nenhuma ruim, não, né, Sachi? Não, hoje não. Não? José? Nem no outro dia não teve ruim. José? Já tirou ele? Não. Eu lavei suas panelas lá. Não, mas você não tirou, não? Não. Ele amarelou, então. Já amarelou. Não era pra amarenar? Não, não tem botão, não. Já tá bom, ó. Já tá bom? Tá ótimo. Vamos tirar ele aqui, ó. Aqui, a coisa aqui, ó. Ah, pegador dele. Meu São Benedito. Agora eu vou tirar com garfo. Vai separar a gordura? Vou. Vou tirar com garfo. Mas joga no plástico assim, será? É, não queima não. Porque não vai... Quer que eu faça um arrozinho rapidinho, bem pouquinho? Não, não precisa. Hã? Não precisa não. Não. O senhor vai comer já com pão? E eu não vou comer. Então, mas eu acabei de comer a gurinha mesmo. O senhor comeu? Já almocei. Ah, oh, meu Deus. Não, só eu que vou comer, o Chico. O Chico não vai comer muito. Eu como um pouquinho. O Chico come um pouquinho, não precisa arroz. Eu lavei suas panelas que estavam lá fora. É só por dentro, que é por fora não tem nada. Não, só por dentro mesmo. É, eu também não lavo panela por fora, não. Aí. Não. É só por dentro, né? É, mas, não, mas o senhor não cozinha na lenha, não, né?
Eu cozinho, quando tem fogão de lenha eu cozinho. É? É. É que na casa que eu tô agora não tem. Você mora na cidade mesmo, né? Não, eu moro lá na roça, em São Francisco. É? Eu moro pra lá, é. Você conhece o Castilho? Castilho não sei quem é. Não me conhece? Não, quem que é? Mas o senhor é novo aí então? Não, eu moro, eu tô aqui dessa região já faz 40 anos já. Você não conhece o Castilho de São Francisco? Não, não sei quem é. Mas eu morava aqui, eu morava em frente ao Vinícius aqui. É mesmo? A terra que o Vinícius tá morando agora era do meu pai. Era do seu pai? Aquela que sobe, aquela subida lá, aquela casona lá em cima. Isso. Aquela é do meu pai. É. É. Onde que mora o Ramão e a Bernadette, ali embaixo, era a minha casa lá, eu que construí ela. É? É. Tá vendo? Mas é lá em São Francisco faz 2 anos que eu tô só. É, né? Por isso que eu não conheço muito, não. Eu conheço muito pouquinho São Francisco. Mas lá é bonito, seu Zé. É bonito, sim. É. Essa lâmpada é queimada. É? Eu vou comprar umas 8 lâmpadas de uma vez. Quem que vai comer? Eu nunca vi queimar lâmpada desse jeito. Quem que vai comer? Eu vou comer, sim. Eu quero o mais moreno que tiver, eu quero. Mas tá tudo moreno. Tudo moreno? Tá tudo moreno. Tá neguinho. Olha aqui, ó. Você quer o qual? Não, come o seu aí, depois eu pego. Hã? Come um você. Então, eu vou comer com a mão. Eu vou pegar um pedaço então aqui, ó. Aqui, ó, vou tentar aqui. Vou pegar qual que eu pego, esse aqui. Vamos pegar esse. Guarda a máquina um pouquinho, só começa a chegar. Podia uma coca. Pega uma coca pra nós lá. Então não. Olha lá o negro. Já não? Não precisa não? Não precisa não. É um desfazido, mas é tanta coisa pra ver. Não, não precisa não. Ó, oh, se ficar ruim, se tá ruim... Tá uma delícia. A verdade, viu? Tá uma delícia. Pra mim tá muito salgado. Tá salgado, né? Tá. Eu gosto de menos sal. E eu não gosto muito de sal também, não. Então o senhor errou no sal hoje. Errei mesmo. Não. Tá apaixonado, seu Zé? Oi? Quando a gente erra no sal, porque tá apaixonado. É. Não tô apaixonado, não, não tenho paixão, né? Não. Já teve? Já tive. Tá uma delícia. É diferente, né? Uhum. É diferente? Nunca tinha comido e não fica gorduroso? Não. Olha. Não. Não. Não fica gorduroso, não. Não. Fica sequinho. Menino. Fica com gosto de carne de porco, parece, é, né? É. Que delícia. Isso aí é seu copo? Não. Aqui é a jarra de pôr água. Eu vi o senhor bebendo da jarra? Não, porque eu não vou lavar ela. Ah, vou lá, vai trocar. Então, toma de novo pra eu filmar o seu bebendo na jarra. Olha lá o copo dele. É o copo dele, olha lá. Da hora. É mais gostoso, né? Beber da jarra, da garrafa. É. Já vem muito já, né? Oi? Já vem bastante já. Gravou? Ô, seu Zé. Oi? Não, eu agradeço o frango. Tava gostoso, só que pra mim tinha muito sal. Ela gostou. Ela gostou, né? Ela gostou porque ela gosta de sal. Eu não posso comer muito sal também. É, ninguém deve comer muito sal, né? Não é muito bom, é. Mas tava bom, eu achei legal aprender a fazer esse jeito aí. Eu aprendi uma coisa com o seu Zé. É. Eu acho que ele mais bambo, é melhor. Mais bambo? Cozinha menos. Ah, tá. Cozinhar ele menos. Mas tem que cozinhar mais devagar também, não tem? É, devagarzinho. Ela fez certinho. Fez certinho? Só que demorou... Começou a passar um pouquinho no fogo. Mas ficou gostoso. Ficou? Eu nunca tinha comido assim, não. Não. E ele não fica entopado no óleo. Não, não fica, não. Não, não fica. Ele não entra óleo dentro dele, não? Não entra. É, não entra. É engraçado, né? Engraçado. Ele segura só por fora. E até por fora ele fica sequinho. É. Nossa. Muito bom. Tá de parabéns, seu Zé. E é macio, né? Ô, seu Zé, eu queria, antes da gente terminar esse vídeo, eu queria perguntar pro senhor. O senhor começou a ajudar na família, né? Porque o seu pai morreu, né? É. Como é que o senhor fez pra arrumar a sua esposa, pra namorar? Como que era? Ah, como é que eu fiz? É, porque o senhor, de certo, o senhor tinha que trabalhar muito, né? É. Primeiro. É. A primeira namorada minha... É, chamava Nazaré. Quantos anos o senhor tinha, o senhor lembra? 16 anos, 16, 17 anos. E o pai dela não queria que ela casasse comigo. Por que, será? Olha, até hoje eu não sei. Eu sei que ela casou com outro. O marido dela chamava Durval. Deve ter morrido já, porque ele era mais velho que eu.
E ela casou com ele. Aí apareceu uma família de cigano em casa. Eu falei pro senhor, isso aí, já passei isso aí da batalha. Não, não falou não. Não? Não. E eu invoquei com a cigana. O nome dela era Maria Luísa. Aí, cigana muito bonita mesmo. E o pai dela, bravo que não é onça, chamado Urval. Mas eles deixam casar com quem não é cigano? Olha, eu não casei com ela, não. Eu vivia com ela 8 anos. Ah, é? Mas... tem uma menina que é filha minha. E eu sei onde é que ela mora. Vivi com ela 8 anos. Não chegou 8 anos, não. Quase 8 anos. Passou de 7. Aí... E eu ficava pensando, como é que eu vou fazer para mim conversar com essa moça? E eu olhava ela, eu chegava a chorar. Muito bonita. Muito bonita. Mas então o senhor apaixonou já, né? Já. Ah. É uma doença muito ruim, né? É. Aí, Zé Chico, eu fiquei pensando, como é que eu vou fazer? Eu tinha um cavaleiro Rosinho, por nome de Baguá. Ele era Rosinho, era cego de um zóio. E tinha uma orelha quebrada. Nossa! Nossa, mãe do céu! O lado direito tinha orelha quebrada. E dentro do lado de cá é cego. Mas era um cavalinho bom de sela, que sumia de vista, marcha picada, que sumia mesmo, igual um avião. Olha! Aí fiquei pensando, só aí. Eu tenho que conversar com essa moça um dia que vier muita chuva e eu estiver acampado. Por quê? Não, isso aí vem da minha ideia, né? É. Um dia que tá chovendo muito mesmo, e eu vou tentar chegar perto dessa moça. E eu tenho um tio, que o nome era... Nós tratávamos de Quinca Raposa. E ele morava longe, bem longe da casa da gente, longe assim, daquele da casa de quem assim. Aí, pessoal, olha... Se o Duval aparecer nesse tempo de chuva aqui, e eu vou conversar com a filha dele pra ele ver. Botei uns 10 bezerros dentro do curral e peguei e julguei os atos do bezerro. Eu já laçava bem, eu era moleque, eu laçava bem. Julguei, mas não errava. Errei, eu julguei 20, laço 20 vezes na bezerrada, só perdi uma laçada. Olha. Falei, tô ficando bom. Eu vou conversar com aquela moça. Esse mês ainda. Aí, eu estava na casa de Kim, que eu vi formar uma ventania, aquela ventania que esse tio de chuva, assim, passava meio de travessado. Eu falei assim, olha, se eles armar a barraca, a mulher do Tiquim, que chama Dorli. Ela falou assim, ela foi na cidade pagar conta. Ela falou assim, olha, a ciganada está tudo passando na casa, na fazenda do... Puta meu, tem que olhar. Fazenda do Retiro. Fazenda do Artil Paiva. Fazenda do Artil Paiva. Eles atravessou a porteira para cá e eles vão posar aqui na fazenda do seu vô. Eles pediam a ordem para pousar, não? Oi? Eles pediam autorização, ordem? Pedia. Pedia. Pedia a ordem. É. Tinha que pedir ordem para poder. É que nem eu puxei o gado de lá para casa. Uhum. Chegava e pedia a ordem. E tinha vez que a gente ficava meio esforçado, sem briga, sem nada, porque a pessoa não tinha memória boa, né? E não podia viajar a noite toda. Tinha que ter um lugar de pôr. Recebia para poder deixar. Nós tínhamos dinheiro para poder pagar, mas muitos não deixavam, né? Não deixava? Não. Aí tinha que seguir para frente? Tinha que seguir, se virar, partir, botava 50 boi no lugar, 20 no outro, 30 no outro, e fazia aquela emenda. Era muito trabalhoso, era muita gente trabalhando também, era 80 homens. É. Era 80 homens. Só mula de cozinha era 16 mulas, era 15, 16 mulas para puxar comida. E a namorada? Aí na namorada, aí eu falei assim, hoje eu vou conversar com essa moça. Ela tinha mais ou menos 17 para 18 anos. A moça ficou muito bem feitinha, mas bonita mesmo. Aí eu tenho que casar com essa mulher. Eu pensava assim, né?
Aí armaram a barraca. E a barraca do Baiano, do Cigano Legítimo, é uma torre, né? Ah, é? É uma torre. A torre passa um tanto assim pra cima da lona. E aquilo é esticado com corda. Entendeu o que é? Sei. Bate um piquete ali, outro aqui, um piquete tudo cruzado. E aquelas cordas que segura. Que nem lona de circo? Hã? É que nem lona de circo? Que nem lona de circo. É. Aí eu falei assim, eu vou ver se eu laço aquela torre igualzinho. Eu lacei o bezerro. Uia! Mas não deu outra, joguei uma laçada só. Ah. E as águas baixou. As águas baixou. Eu botei a chincha no cavalinho, eu fazia a chincha. Que até não existia a chincha, igual tem agora, né? É, tinha bem feitinho. Marrei na barriga do cavalinho e montei nele. E o vento, aquela ventania e que espinho de chuva de banda. Cheguei a expor no cavalinho, aquela expor de sete pico. Cheguei a expor no cavalinho, ainda deu aquela bichada assim. E saiu arrastando, só lona que voou. Cheguei, estava tudo montuado em casa, escondido na casa de Quinca. Cheguei às 10 horas da noite, estava todo mundo na fazenda. E aí? Aí eu conversei com ela. Mas eles viram que era o senhor que fez isso? Eles viram que era o senhor que fez isso? Não, vi. Não sei, não chegaram a ver não. Não? Não chegaram a ver não. Mas eles não estavam dentro da barraca na hora? Não, eles estavam armando, armou a barraca. Eu fiquei de longe, esperando eles armar. É. Quando armou, quintou tudo para dentro. Aí é que as águas caiu. Olha só. E eu peguei e arrastei a lona. Aqui corda, alguma corda arrebentou, uma desamarrou e mutuou tudo. Eles não tinham onde de noite. Aí. Entrou na fazenda. A fazenda tinha só janela. A fazenda tinha 18 janelas de um lado só. De um lado só. As paredes era isso aqui, ó. Grossa. As paredes era isso aqui, o resto da janela. Ah, tá. Aí cheguei na cara de bobo lá, né? Ficaram em casa. Sim, aí deu uma cantora. Aí cantou. Hã? Aí deu uma cantadinha, uma piscadinha de olho. É. E aí o Durval, esse Durval era muito bravo demais. Era muito bravo, o pai dela era muito bravo. Não queria bater no senhor, não? Ele não sabia, né? Não adiantava, né? Mas ele sabia que era o senhor? Não sabia, né? Não sabia, não. Não. Eu sabia que eu era neto do Emílio Gogo. O Emílio Gogo também, que meu avô, era perigoso também. Ele pensou alguma coisa de mal. E a moça? A moça acompanhei eles quase 8 anos. Mas como é que o senhor ficou com ela? Porque se o pai não queria, como é que o senhor ficou com ela? Mas aí eles pegou, não armar barraca lá em casa mais. Chegaram e morar na fazenda lá. Aí eu falei com a minha mãe, falei, eu vou acompanhar esse cigano, que eu vou casar com essa moça aí. Menino. Aí o senhor foi atrás? Fui. Aprendi muita coisa com o cigano. O senhor viveu com eles, então? Vivi com eles. Ah, é? É. Depois que eu voltei pra casa. O povo fala muito mal de cigano, né? Fala. E aí? Não, são perigosos mesmo. São perigosos? Só que eu não fazia o que eles faziam. Roubar não, nunca roubei. Ah, tá. O que é que eles roubam se eles têm condições? Olha, é um, sei lá, viu? É um dono que a pessoa tem, viu? Credo. A maioria dos ciganos é tudo bonito, assim, tudo bonito bem bonito e rico. E rico. Não tem cigano pobre. Então. Eles fazem quem é pobre. Então, por que roubar? Ah, lá em Salgadalha sempre tinha muitos ciganos. Lá não tinha. A cigarada é bonita, né? Tudo bonito. Os rapazes, tudo bonito. Tudo. Não sei o que é que faz com aquela ciganada que é tudo bonito. É. Daí o senhor namorou com ela e casou? Namorei. Teve a menina. Ah, né? Tá. Deve estar viva ainda. Uhum. Porque tem muitos anos que eu não vejo ele. Eles moram em Muriaé. Muriaé? Muriaé. Muriaé. Pra cá de Realeza, vindo da Bahia pra cá. Ah, tá. Não conheço, não. Não? Não. Mas para vir para aqui, você passou lá. Ah, tá. Quando vem da Bahia para cá, daí quando vem da você Bahia... Você passou o governador Valadares, São José do Acácio, Divino Traíra, Santa Margarida, Matipó, Inhapinho, Dão Cavate. Passa isso tudo quando vem da Bahia para cá? Passa. Por dentro vem. Por dentro? É. Mas por de Minas. Ônibus? De ônibus, de ônibus. Ah, tá.
Araucaina, Ponte Nova. Ninguém rodando, até chegar aqui no Fortino. Por isso que a gente passa 3 dias viajando? É longe. É 3 dias viajando, de Governador Valadares aqui. Meu Deus, que me liga. Quero mais não. Ô, seu Zé, de lá das coisas de trás, do seu passado, o senhor tem saudade de alguma coisa? Tem. Do quê? Muito sanfoneiro que eu conheci. Eu nunca toquei sanfona, nunca toquei viola, mas sou apaixonado com moda de viola, né? Olha. Então eu tenho saudade daquele tempo. Tinha uns 8 violeiros na turma que nós trabalhávamos, em 80 homens. Tinha Chico Guerra tocava muito. O Morenão. Alegre direto. O senhor não vai hoje em moda de viola? Hã? O senhor não vai mais? Não vou. Não? Por quê? Ah, eu gosto, mas não vou. E eu tenho um menino que é muito violeiro, viu? Olha. Eu tenho um menino. E nós, da família nossa, não tem nenhum violeiro. O caçulo meu está com 31 anos. Ele é da escola de moda de viola. É isso que eu tenho saudade, só isso que eu tenho saudade. Isso eu tenho saudade. É. E o senhor não escuta um radinho aí pra escutar umas modas? Ó, é muito difícil, viu? É. Eu só fico sem abandonado só com ar, só assim. Você sabe que eu também gosto, é o barulho dos passarinhos, do vento. É, eu também gosto. Eu gosto desse barulho aí. Pra mim já entretém isso aí já. É bom. É bom, não é? É bom. Parece que descansa mais do que a música. Descansa. É. E por incrível que pareça, eu ando com uma mulher que era cigana legítima. Ah, é? Então você mostrou o retrato dela, né? Mostrou. Ela é cigana? É cigana. Legítima. Ah, tá. O senhor não mostrou a capa do senhor? A capa, vou pegar pro senhor ver. Quer perguntar alguma coisa? Você ia perguntar? Não. Eu quero ver a capa. Ele quer ver a capa. Achou! Ah! Olha! O homem da capa. O homem da capa. Nossa. Mas isso aí é muito antigo. Pois é antigo. Isso é muito antigo. É muito antigo. Que material que é? Isso é algodão grosso, é isso? Deve ser um algodão, né? Isso é feito no Rio Grande do Sul. Bonita essa capa, viu? Nossa, muito bonita. Hã? Muito bonita. E antiga, né? É. É muito bonita. Essa capa? Essa capa, ela tem... Ué, eu não vou falar agora não, porque eu acho que eu vou me atrapalhar um pouquinho. Tem que falar aquilo que é, né? De 120 anos, de 122 pra cá. Olha só. Isso aí não passa água, né? Não, isso aqui não. Tem que encerar ela, passar alguma cera? Não, não, não. Nada? Não passa nada. Não passa nada. Ó, posso deitar aí, ó, e as águas vão bater a noite todinha. Passar água aqui não passa, não. Que legal. Será que ela tem marca? Vamos ver se ela tem uma marca. Deve ter, né? Não sei se é ideal ou se é coqueiro, viu? Ah. Ah, mas já saiu a etiqueta, né? Oi? Já foi embora a etiqueta. Saiu. De que material é? Eu acho que ele é um algodão bem... Ai, meu pé tá dormindo, eu não consigo... Isso é um algodão batido. É, parece mesmo. Ó. Algodão prensado. Eu já molhei ela toda uma vez. Ela pegou 60 litros d'água. Que isso? É. 60? 60 litros d'água. Seu Zé, 60 é muito. Se o senhor falasse uns 20 litros... Aqui, ó. Esse tanquinho aqui... Ele é 40 litros. Se encher ele de água. Ela chupa tudo? Ela vai chupando. É. E para levantar ele tem que ter braço. Tem que ter braço. É. Quer que eu moe pra você ver? Não, não precisa não. Vai dar trabalho pro senhor. E eu tenho mais material melhor do que essa aqui guardado ainda. Desculpa. Não, não tem problema. É? Tem. Mais capa? É. Blusão, né? Ah, blusão. Menino, deixa eu ver. Vê o peso dela. Menino. É pesado mesmo, isso aí, né? Não tem geada, não. Não tem negócio de geada e chuva, não. Ah, segura o frio também, né? Nossa, mano. Mas não aguenta. Mesmo com geada, não aguenta ficar assim. Deixa eu ver. Ah, porque é quente? Hã? Esquenta muito. Esquenta muito. Meu pé dormiu. Vou ver a Alexandrina de capa. Eu vou vestir. Oi?
Ela vai pôr a capa lá. Eu vou pôr essa capa. Vai pôr a capa? Vou. Misericórdia. O meu pé tá dormindo. Ah, é aqui. Isso. Isso não usa manga, que tem, isso é equilibrado em cima do arreio, né? Tem que andar com a mão de fora. Pra... Não tem frio que passa. Nossa, não tem frio que passa. Olha, eu tô parecendo aqueles homens que andam na rua. Sabe aqueles homens que... Como é que de uma religião? Não tem uma religião que os homens andam assim, de marrom? Tem. É uns frei, né? É. Franciscano, uns frei. Franciscano. Ah, que da hora. O homem da capa. Aqui é a mulher da capa, gente. Olha que bonito. Firma ela assim. Tô filmando, olha lá. Aqui, ó. Aqui, ó, José. Olha lá aparecendo lá. A cara dela. Não consegue chegar? Tá vendo? Olha lá, gente. O homem, a mulher da capa aqui. Menino, isso aqui não pode dormir na rua que não sente frio, né? Não, isso aí não existe frio, não. Nossa, menino. E ela é um negócio assim, ó, bem macio. É. Oh. Aí tampa. Aí o tampa todinha a bunda do cavalo e a cabeça também. Vai dar no pescoço dele. Ai, eu já vi. É. Você já viu? Já, já. O meu pai tinha. Nossa, José. Tá aqui é pouca gente que tem esse cuidado. É. Eu... Tem cuidado com as coisas antigas mesmo. Muito antigo. Mas o senhor não usa mais isso aí? Oi? O senhor não usa mais? Uso. Quando eu vou andar a cavalo, uso. Ah, o senhor anda a cavalo? Ando. Eu ando a cavalo ainda. Cadê seu cavalo? Oi? Cadê seu cavalo? E eu não tô tendo agora. Ah, agora não tem. E os arreios? Hã? E os arreios? Os arreios? Eu dei um arreio que tem mais de 70 anos, eu dei com o menino que não feita. E os outros restos da traia minha tá em São Paulo. Ah. Tá na casa do Renato, o menino mais velho meu. Ah, tá. Tá com 54 anos. Nossa, seu Zé, que linda essa capa. É muito bonita a capa. Cara, isso aí andava assim mesmo. O pai das meninas tinha, mas era diferente. E meu pai tinha, ele montava, ele colocava na garupa do cavalo, assim, dobradinho. É, eu, olha, não é qualquer um que sabe usar uma capa daquele jeito, não, hein? Não é, não. Não é, não. A droga dela começa por aqui, ó. Menina. E eu só tenho um tempinho, um pouquinho de tempo, eu ainda drogo direitinho, mas tipo um canudo. Uhum. Um canudo direitinho. Ah, daí enrola atrás do arreio, né? É. Mas tem uma parte assim de couro, uhum. Fico bem no meio na bunda do arreio assim, e as correntes amarrando. Mas é lindo andar no mão. É, é lindo. É lindo mesmo. Eu ensinei muito boi. Muito boi. Ensinei muito boi para andar que nem cavalo. Ensinei muito boi. Ensinei muito cavalo para mulher andar, para criança andar. Olha. Sem defeito nenhum. Nossa. Eu fui amassar burrinho e um duro, velho. Fiquei 50 dias lá. Nossa. 50 dias eu levantei 50 burros. Nossa, que arriava 25 de manhã, todos 20, arriava 25, trabalhava até meio-dia, de meio-dia para tarde, até 8 horas da noite, eu pegava os outros 25. Ô, Ale, vamos então? Vamos. Ô, seu Zé, eu agradeço então o senhor, e eu espero o senhor chamar o senhor Alexandrino Valdomiro, quando o senhor tiver a história aqui do Taquari. Tá. Daí o senhor chama para contar a história. Aí eu dou um alô pro senhor. Isso, dá um alô. Eu não sei se vai ser importante pro senhor, né? Vamos ver, né? Oi? O senhor começa a contar, a gente vê na hora, né? É. A gente vê como vai ser. Já melhorei meu pé, deixa eu lavar o prato. Já melhorou? Você viu? Você levantou um pouquinho, melhora, né? É. É. É isso aí, seu Zé, contando sua vida. Seu Zé, o senhor está de parabéns, seu Zé. Tem muita coisa aí, né? Tem, né? Tem. Ô, seu Zé, mas como que o senhor vai fazer para ver essas coisas que eu tô filmando? Não tem ninguém que mostra pro senhor? Aquela mulher que o senhor falou da cidade? Não, o tio dela é que me mostrou. Ah, ele já mostrou? Mostrou. Ah, então você já viu. Cheguei lá e me perturbou mais que tudo, menina. Ah, tá bom. É, porque eu tava preocupado, que eu queria que o senhor visse. Eu vi. Ah, o senhor já viu. Ela falou assim, ô Zé, aguarda um pouquinho aí que eu vou ligar pra você ver. Daí apareceu no telefone. Ele falou assim, você tá com a casa muito chuda, Zé. Eu falei, minha casa é sua, meu coração é limpo. É isso aí, pode crer, muito bom. Ô, seu Zé, se vier um mutirão aqui de gente pra arrumar sua casa, limpar sua casa, o senhor aceita ou não?
Aceito. Aceita? Olha lá, Alexandrina, ele aceita. Olha. Então depois a gente, nós vamos pensar nisso aí. Arrumar umas 3, 4 pessoas pra dar um geral aqui. Tá. Tá bom? Tá. Mas o senhor tem que estar junto pra dizer as coisas, porque senão o senhor não vai saber depois aonde que botaram as coisas, né? É duro isso aí. É duro, né? É melhor não arrumar. Já tá com preguiça, Alexandrina? Não. Hoje eu já varri aqui pra ele. Vai fazendo devagar, né? Vai varrendo devagar. O senhor falou, o Valdemiro vai vir quando o senhor arrumar a terra. Daí, se o senhor quiser, o Valdemiro vem plantar o milho. Vem. Só que essa semana de plantar milho. Essa semana? Essa semana é milho. Abóbora. Abóbora, couve. Quiabo. Quiabo. Mas não tá chovendo, a terra tá seca. Mas ele molha. Eu molho. Ah, tá, o senhor molha. Aquilo ali amanhã vai ser tudo macio amanhã. Você vê, por isso que ele tá molhando. Por isso que pra ele maciar tá molhando. A terra, né? É esperto, viu? É. Eu venho, deito um pouquinho. Uhum. Vou lá, mudo de lugar. Venho aqui, deito mais um pouquinho, mudo de lugar. Olha. Amanhã eu vou lá, eu vou sair 5 horas da manhã. Vou fazer 2 cargas amanhã no banhado. Ah, tá. Uma pra loja e outra pra padaria. Uhum. E eu tava preocupado com a faca, mas a faca já achou, né? A faca é do céu. Eu tava apavorado. Não, mas agora pode dormir tranquilo que a faca tá ali. Aí assim eu ponho. Eu tava em que lugar? Põe em cima. Eu varri. Ah, debaixo lá. É, quando eu bati assim, a vassoura no pé da mesa, a faca caiu no chão. Ela devia estar enfiada debaixo da mesa, seu Zé. Eu acho que eu pus ela uhum. E ela virou é. Na gente mexendo na mesa. É, com né? certeza. É, é. Enfiei ela debaixo, entre aquela madeirinha e a tábua, né? A mesa. E aí, conforme foi mexendo, ela foi virando. É. E eu passei a mão no lugar que eu pus, mas não estava. Ah, tá. Então, ó. Mas eu fiquei admirado. Agora o senhor guarda a sua faca para não sumir mais. Tá bom? Legal. Vamos então, Ale? Vamos. Vou dar um abraço. Quando a banana estiver boa, o senhor me avisa. Aviso. Mas... Você filma aí? Filma. Tá aparecendo aí? Tá. Pra nós aqui? Tá. Olha lá. Opa, ele vai levantar. Isso. Obrigado, viu? Nada. Muito bom conversar com o senhor. É bom? É assim, parece que a gente ganha um banho de vida. É? É, porque o senhor não parece a idade que tem. Olha que lindo ele com a capa na mão, olha. É, tá bonito? Tá e bonito. Eu, não tô bonito também? Tá bonito. Mas o seu Zé tá mais então, com a capa na mão. O seu mão. Zé é mais bonito, eu reconheço. Eu reconheço. Obrigado, viu? Tudo de bom mesmo. Olha, da hora, cara. Agora eu tô preocupado com a mulher lá que falou que queria casar comigo. A Nandinha falou comigo. Olha lá. O senhor tá preocupado? Por quê? Mas aí se a outra escutar... Olha, assim eu escutar. É um caso sério, viu? Então, é melhor ficar aqui. É melhor não falar nada, né? Eu mostrei pro Chico, tá vendo? Mostrou. E se essa daí escutar que o senhor quer casar? Aí ela vai achar ruim. Melhor o senhor ficar quieto. Não acha não. Ó, já falei, expliquei pra ela muitas vezes. Ah. Pra isso ali, arruma uma pessoa rica. Você é uma mulher bonita, uma mulher nova, está com 53 anos, está uhum. na metade da viagem. Ela, eu falei, eu não tenho dinheiro, eu sou pobre, eu sou abandonado. E você fica, ela fala assim, Zé, eu sei o que é que eu quero. Uhum. Eu quero a sinceridade, você é muito sincero, você fala, o que você promete, você cumpre. Eu não dependo de você, ela falou comigo, eu não dependo de você. De pegar dinheiro seu, eu tenho meu carro, tenho bom emprego, tenho casa de aluguel. Uhum. Eu falei, então, se você quiser vir morar comigo, eu quero. Agora viver essa vida assim, eu não estou achando bom. Uhum. Eu sou um casado solteiro, então não adianta nada. Não adianta nada. Não é verdade? É verdade. Um casado solteiro é livre, é bom ser livre. Mas tem hora que a gente fica chateado. É verdade. Né? Quer ter uma costelinha de noite, né? É, ué. Pessoal pra conversar. É verdade. É bom, né? É verdade. E ela é muito bacana comigo. Aham, uhum, então. Ela fala assim, ó, eu já sofri muito separado do marido. Já sofri muito. E eu sei
como as pessoas novas funcionam. Uhum. Você não está satisfeito comigo? Estou. Se você pudesse morar comigo, mas tem filho, tem neto, né? Aí não dá certo, né? Pega bem, né? É verdade. Tá bom, seu Zé. Tchau, seu Zé. Que Deus abençoe muito. Leva aquele de pão que vocês comem, tá? Mas e o senhor não vai almoçar? Pode? O senhor não vai jantar? Mas ficou um pedaço de ainda. Não, não. O senhor deixa pronto aí, quando for amanhã, antes do senhor sair, o senhor come. Tá bom? Não sei se eu vou comer aqui amanhã, não. Sério? Capaz de comer no restaurante. A canjica tá lá. Agora eu já comi muito. Agora coma a canjica e guarde o queijo pro gato não comer. O queijo não, tá, guardar, o queijo não tá na geladeira? Não. Tem que guardar. Eu tava com tampadinho. Tem que guardar na geladeira o queijo. Olha aqui, seu Zé. O queijo tá aí? Tá. Oxe, tem que guardar na geladeira, gente. Ô, seu Zé, põe lá na geladeira pra não estragar, seu Zé. É meu, vou pôr lá. Então, e a canjica, ó, tá aqui. O Chico, muito obrigado, o queijo, meu filho. Nossa, ó, de noite o senhor vai. A canjica, o senhor come, pode comer de noite que não faz mal. Não faz mal, né? Não, não. Começou com uma bem geladinha lá na meia-noite. É, geladinha. Eu vou vigiar a água ali hoje. Ah, tá, o senhor vai vigiar. Ah, tá bom, seu Zé. Eu vou pôr lá dentro e vou lá na porteira. Tá bom, e que dia que o senhor vai plantar o milho? Oi? Que dia que o senhor... Tá aqui passado, eu vou plantar o milho que ela remessa ali. Ah, tá. Ele acha que planta no dia que dá certo o tempo dele, né? É, o dia que ele tem tempo. Eu vou comprar uma extensão amanhã. Ah? Eu vou comprar uma extensão amanhã. Sei. E vou cobrar de noite. Ah, o senhor vai plantar de noite? Aí eu vou covando e mudando a água. Se eu for um buraquinho, muda a água. De repente eu covo tudo. Ah. Deixa tudo covado. Ah, tá. Tudo covado. Eu vou pegar uns 10 quilos de adubo lá no banhado amanhã. Pra me trazer. Que eu tenho saco de adubo fechado lá. Beleza, seu Zé. Olha, já tá... Daqui quantos dias não passar isso aí? Filho? Ah, amanhã eu já coloco. Oi? Amanhã? Amanhã eu já coloco, filho. Daí amanhã o senhor pede pra menina ver, tá bom? Ah, eu pedi pra ela ver amanhã. Amanhã já sai. Ela tava trabalhando sozinha e tinha bastante freguês. Falei, vambora, Nandinha, vambora. Eu não trabalho, eu peguei um doce, levei pra ela. Falei, vambora, amanhã eu venho de novo. Ah, tá. Então. Daí amanhã já tá lá, pro senhor assistir. É. Aí o senhor pede a ela para assistir, tá bom? Ah, é. Tinha que escrever aquele nome lá para mim que eu não, que eu não nome? Lembro. Que nome? Ele quer o nome do YouTube, assim, para lembrar. Do canal? É. Eu vou dar para ele, peraí. Peraí, que ele vai dar pro senhor. Você tem caneta aí? Não, eu tenho um cartão. Eu dou no cartão. Ah, lá no cartão? É. Ótimo. Viu uma nós aqui, Alexandre? Aí, ó. Olha lá. Vamos ver se tem um cartãozinho aqui. Aqui, ó. Esse cartão. Tá vendo? Chique. É Chico só Abelha. Pra, é só dar pra pessoa lá que ela acha. Tá. Chico Abelha. Só o senhor lembrar. Chico Abelha. Ah, então tá fácil. Tá bom? Tá joia. Tá então, o senhor vai fazer um livro também? Ah, livro acho que não. Ninguém lê mais hoje. Ninguém lê mais. Só é aqui. É só o vídeo. Só o vídeo, é. Mas eu posso conseguir um vídeo desse, né? Pode, o senhor quer? Mas o senhor quer o quê? Um DVD? É um DVD. Ah, eu arrumo pro senhor. Arrumo. É porque o senhor, como não tem televisão, nada, eu não pensei... Tem televisão. Televisão novinha que é a televisão. Mas e tem o aparelhinho do não DVD? Não tem, foi roubado aquele aparelho. Ixi. Mas daí como que o senhor vai ver? Hã? Como que... Não. Eu vou comprar outro. O cara vem e instala tá bom, pra mim. Tá bom. Eu vou fazer, pode deixar que eu faço pro senhor. Tá. Então. Tá bom? Tá ótimo. Legal. Tchau de novo. Aguardeu. Eita. É um jovem. É? O senhor é mais jovem que eu. Não. Ah, a energia que esse homem tem, pelo amor de Deus. Vou fazer cobra de mim de noite. Tudo pois tranquilo. É. Eu queria ver o senhor fazendo à noite, só que à noite não sai nada no vídeo, né? Sai não? Não, não sai. Não? Não. Porque não tem luz, né? Ah, é. E se eu tiver com a lâmpada no campo ali? Aí dá, né? Aí dá. Mas como que... Só que aí eu tenho que vir aqui de noite, né? E de noite eu tô dormindo, seu Zé. Não! Aí, ó. Tem lugar de dormir ali, nós dormimos aí, no outro dia só tá vai bom. Cedinho. Tá jóia. Tá bom? Eu vou ver, tá bom. Hoje não, mas outro dia não, a gente outro, pensa ali. Vem aí. Tá bom. Nós faz uns trabalhos de noite aí. Beleza. Tá bom? Tchau, obrigado. Tchau, vai com Deus.
Eu vou. Vai abrir a porteira lá. Abri? Pode entrar aí, menina. Eu compro pra você. Ele fecha. Tchau, seu Zé. Dois sim, seu Zé.